Bom, então estamos começando mais um curso, CyberKelsen, a circulação de normas no ciberespaço. Quem vai falar primeiro vai ser o Zé Antônio, vai falar sobre a tese de doutorado dele, está escrevendo sobre nomotecnia. Depois vou falar o Leonan e depois o Murilo. Então, a palavra é sua, Zé. Boa noite, pessoal. Eu vou tentar assim, dar umas esboçadas na leitura que eu estou fazendo de Kelsen, que abri achou interessante fazer essa conexão e trazer aqui para discutir, né, mais em torno disso. A ideia básica que eu gostaria de apresentar aqui para lançar o negócio é pensar. Claro, a minha leitura de Kelsen não é muito exegética. Assim, não sou especialista de Kelsen, eu conheço né, em alguma medida o trabalho dele há muito tempo, qualquer pessoa da teoria do direito. E, enfim, tive mais interesse mais recentemente, mas comecei a ter mais interesse justamente a partir do momento que eu comecei a tipo, meio que me apropriar de alguns aspectos do pensamento dele para finalidades que eram as minhas próprias e não necessariamente finalidades muito kelsenianas. Então, é uma leitura que não é necessariamente correspondente ao que eu acharia que Kelsen quer dizer, se é que a gente tem assim, né, como discutir em termos de uma intenção original e tal, do autor. E ela tem essa característica de tentar conectar o Kelsen com o problema das novas tecnologias, com o problema do que eu tenho chamado de nomotecnia ou tecnomia. Eu comecei a chamar de nomotecnia, mas ultimamente eu tenho trocado, a palavra foi aparecendo ao longo da tese, né? Que seria essa tentativa de pensar junto a tecnologia e o direito, especificamente tendo como contexto o cenário contemporâneo do que alguns autores têm chamado de soberania de plataformas ou capitalismo de plataformas, inclusive, né, dialoga com a própria instituição aqui da Codeme, que é um experimento com cooperativismo de plataformas, com essa nova política tecnômica que esse ambiente cibernético proporciona. Então, a ideia que eu queria começar lançando é como a gente poderia ler o Kelsen como um pensador da plataforma ou como um pensador do direito como plataforma. É, vê se você consegue falar um pouquinho mais alto, que tá meio ruim o som aí, tá baixo. Falei que com fone podia ficar ruim, vê se assim tá melhor. Não melhorou sem fone? Tá dando eco? Tá bom? Tá melhor, tá melhor. Tá. Tá bem melhor É, agora. pois é, o pessoal reclama do fone. Tentar, então, pensar o Kelsen como um pensador do direito enquanto plataforma. Eu acho que dá para dizer, pelo menos em dois sentidos, que o direito é uma plataforma para o Kelsen. Num sentido, porque ele enfatiza que o direito não é simplesmente um conjunto de proibições, não é simplesmente um exercício de força que pretende impedir ou limitar as ações que se desenvolvem na sociedade. Ele é, igualmente, talvez mais importantemente, algo que disponibiliza determinadas funções, que possibilita que certos fatos da natureza, como certos atos de fala, né, certos gestos, tenham consequências jurídicas que podem ser nomogênicas, podem ser de produzir, de criar normas, e que essas normas passam a integrar esse sistema abstrato que se conecta a um aparelho coercitivo que, por sua vez, vai fazer com que essa produção normativa tenha eficácia sobre a vida social. Então, o direito estabelece esse nível, esse plano destacado em relação aos fatos naturais, que é um plano normativo, é um plano puramente normativo, então ele é de uma natureza totalmente distinta do plano da causalidade natural, e nesse plano se produz uma liberdade de
produzir, se pode produzir um campo de liberdades humanas, culturais, normativas, que se destaca do mundo natural, né? E a isso se soma também a ideia, também importante no Kelsen, do direito como uma estrutura escalonada, uma estrutura multinível, que também se relaciona com a ideia de plataforma, a ideia de você produzir uma diferença de níveis de abstração que se sobrepõe ao que seria uma ontologia plana, uma realidade da imanência. Ele produz níveis de transcendência e aí aparece essa estrutura, né, a estrutura escalonada, que ele chama, e em alemão é Stufenbau, e que tem muitas vezes sido, né, no contexto dos debates sobre Kelsen, é frequentemente chamado de pirâmide de Kelsen. Por isso até eu botei a pirâmide aqui no fundo, e aí eu já sei pela aula da Codemy do Leonan que ele é crítico a essa noção da pirâmide de Kelsen. Acho que isso vai ser um dos assuntos que a gente vai poder conversar aqui, né? Porque efetivamente uma estrutura escalonada não significa necessariamente uma pirâmide, né? E eu acho que isso é uma coisa que se põe muito em questão no universo das plataformas que nós estamos adentrando, porque as plataformas são, de certo modo, uma estrutura escalonada, né? O Benjamin Bratton, que é o autor que eu uso como referência para pensar as plataformas como instituições de soberania, que entrariam em uma espécie de soberania pós-westfaliana e multinível, de sobreposições de soberania em relação à soberania estatal, né? Na modernidade, a gente teria esses estados que têm um território não sobreposto, em cima de um plano da terra, e a gente estaria entrando com as plataformas. Por plataformas, a gente quer dizer, né, grandes plataformas como Google, Amazon, Facebook, né, todos esses essas novas entidades que começam a se tornar mais que empresas, mais que máquinas, cada vez mais próximas de como se fossem estados paralelos e sobrepostos aos estados modernos. Então, a ideia de uma estrutura escalonada, ela é uma maneira possível de pensar essa soberania de plataforma. Mas, ao mesmo tempo, e aí por isso eu defenderia ainda a metáfora da pirâmide em relação ao Kelsen, a estrutura escalonada do Kelsen, claro, ela não necessariamente tem que ser estritamente piramidal, né? Acho que ninguém pensa que a estrutura tem que ter quatro lados e uma base, né? Que a estrutura tem que ser de linhas retas ou seja exatamente dessa forma, mas por que que eu digo piramidal? Acho que é piramidal no sentido de que ela tem que ter uma ponta. Ela tem que ter um ponto de remissão, um ponto de fuga, né? E para Kelsen, a pirâmide, a estrutura multinível de Kelsen tem como ponto de fuga necessariamente a tal da norma fundamental hipotética, que eu chamo de norma chão, para ressaltar o paradoxo de que é uma pirâmide cujo chão não fica na base, mas sim no topo. E é como se a pirâmide fosse, por isso tem essa pirâmide aqui voadora, cibernética e tal, a jato, porque a pirâmide do Kelsen, ela não tem uma base embaixo. Ela é como se fosse pendurada por uma estrutura fictícia, hipotética, que é essa norma fundamental que opera simplesmente como dispositivo epistemológico do ponto de vista do intérprete do direito, né, de quem quer que seja, que quer se relacionar, quer assumir uma postura normativa em relação ao direito, a pessoa tem que necessariamente postular essa norma fundamental como uma espécie de ficção, para poder ter um conhecimento científico do direito. É nesse sentido que eu digo que a pirâmide e a norma fundamental com seu fundamento aéreo são uma ficção científica. Eu digo isso no sentido extremamente literal e não apenas estético, no sentido de que é uma ficção produzida
por uma atitude científica assumida em relação à pirâmide. A norma fundamental não é, e o Leonan acho que ressalta isso também, se me lembro bem, não é a Constituição, né, algo realmente existente nas práticas sociais, ela é só algo que está projetado por uma ficção que faz parte do conhecimento jurídico, né? Ao mesmo tempo, esse conhecimento jurídico ele está implicado nas práticas do direito, né? Então isso significa que a dinâmica de produção e reprodução de normas, essa abstração, essa máquina abstrata que é a pirâmide, ela circula por meio de ser instanciada em sujeitos, em agentes que precisam necessariamente assumir essas posturas normativas e, portanto, assumir ou se conectar de alguma forma a essa norma, a essa ficção científica que passa a exercer uma espécie de efeito de cibernética das normas. Mas, novamente, me parece que tem uma característica marcante no fato de que essa cognição do Kelsen pressupõe esse ponto de unidade. É como se fosse impossível você conhecer o direito enquanto direito se ele não for transformado em um sistema coerente, único, autocontido. E para isso ele precisa ter esse ponto de fuga unificante da norma fundamental. E toda a cibernética jurídica do Kelsen circula em torno desse centro. Cibernética jurídica, eu quero dizer, a parte maior e uma parte muito importante da teoria pura do direito, que é a dinâmica jurídica de Kelsen, que diz respeito ao processo pelo qual as normas são postas e repostas, criadas, anuladas, reproduzidas, né? Onde normas podem entrar e sair do sistema jurídico, ou seja, todo um sistema de circulação das normas que pretende, ao mesmo tempo, ser dinâmico e circular as normas, mas circulá-las de uma maneira que, mesmo dentro dessa diacronia, mesmo dentro dessa mudança no tempo, dessa transicionalidade no tempo, que se opõe à estática jurídica, que é outra parte da teoria do direito, da teoria pura do direito, mesmo nessa dinâmica jurídica, nessa cibernética jurídica, se mantenha esse ponto que caracterizaria o direito. E aí eu tenho tentado pensar também em como que a gente pode efetivamente sair do esquema de pirâmide para pensar a soberania de plataformas atual, que me parece que não necessariamente a gente consegue estabelecer uma coerência para conhecê-la enquanto um todo, e que, portanto, a gente precisaria conseguir navegá-la, né? A cibernética, a palavra cibernética significa o mesmo que navegação, etimologicamente. A gente precisaria conseguir navegar a cibernética das normas sem depender de conseguir entendê-la sempre como um todo coerente e totalizado, porque a gente não consegue necessariamente encontrar um ponto, ou situar, ou postular um ponto final para piramidizar essa estrutura multinível das plataformas. Enfim, né? Me parece que as normas sempre circularam em mais circuitos, que sempre houve uma cibernética das normas mais expandida do que a cibernética da pirâmide. Se a gente for ver em Foucault, por exemplo, a gente vê como existe outro circuito de normas nas disciplinas que não é jurídico e que não é unificado e centralizado, mas que ao mesmo tempo se forma como uma base normativa na sociedade para que o direito sequer consiga se aplicar, né? O Carl Schmitt fala que o direito, critica o Kelsen, inclusive, dizendo que o direito não pode se aplicar sobre uma desordem, que já precisa existir uma organização, uma formação daquele substrato, daquela substância sobre a qual essa abstração puramente normativa do direito pretenderia se aplicar. E isso se produz em outros circuitos de normas que não necessariamente são piramidais, como as disciplinas, como a governamentalidade, etc. Então, a ideia é um pouco essa, assim, é pensar extrair esses dispositivos, essas ferramentas que o Kelsen dá para pensar o direito. Eu acho um autor muito interessante pelo quanto de ferramentas que ele dá para pensar
efetivamente o direito, pensar o direito como essa ficção, como essa coisa produtiva e produtiva de abstração, produtiva de liberdade como abstração, né, de níveis de abstração em que se pode pensar em termos de uma liberdade que se desvincula de um circuito meramente causal. Isso tudo é interessante, mas ao mesmo tempo tentar liberar essa cibernética das normas de uma redução ao esquema do Estado. E aí tem a minha polêmica aí com a tese do Leonand de que não existiria a pirâmide. É um pouco porque eu quero dizer que a pirâmide existe, não para necessariamente afirmá-la, mas para justamente achar que a gente precisa ainda dar um passo se a gente quiser efetivamente sair do esquema piramidal. Mas enfim, não tenho certeza quanto tempo eu falei, mas acho que como para lançar o que é o tema para mim seria por aí. Beleza, obrigada, Zé. Agora então, Leonan, palavra sua. Estão me escutando bem? Uhum. Tá, vamos lá. Eu vou tentar falar, Priscila, 10 minutos, tá? Que é para a gente ter. Eu quero ouvir Murilo também para a gente dialogar bastante. Eu vou só fazer umas ponderações rapidinho sobre. Enfim, questão que o nosso Zé Antônio aí levantou sobre a pirâmide, deixa eu até iniciar minhas considerações falando isso, né? Qual é o problema que eu vejo pirâmide, etc. Se bem que assim, boa parte desse debate, eu acho que acaba levando, eu acho que a gente vai acabar chegando a conclusões talvez um pouco parecidas, né? O Kelsen, em toda a sua obra, vocês pegam, por exemplo, seus artigos mesmo, lá dos anos 1910, até artigos um pouco antes dele morrer, né? Eu digo até um pouco antes dele morrer, em razão de toda uma historiografia que eu faço acerca do autor, eu já vou explicar o porquê. O que, salvo engano, ele cita a palavra pirâmide em textos dele coisa de 3 ou 4 vezes. E nenhuma delas especificamente é para falar sobre norma. Ele está falando sobre pirâmides do Egito, alguma coisa parecida sobre isso, né? O que eu quero dizer sobre isso? Eu não vejo problema. Vamos lá. Aliás, eu vejo problema, mas assim. O que que é problema a gente falar de pirâmide de Kelsen? Primeira coisa é a atribuição de uma determinada ideia de autor, sobretudo para a questão do ensino jurídico. Acho que é o primeiro fato. O Kelsen é um autor muito mal lido, muito mal estudado no Brasil. Vocês sabem disso, eu falo isso sempre, etc. Enquanto você tem autores que são mal lidos, né, mas de certo modo são incorporados no Brasil com uma mera retórica de que bom que eu estou usando, porque eu estou usando, então, Dworkin, Alex, outros pessoal que ninguém lê também, e cita lá porque é popular, né, Habermas, mas ninguém lê Habermas, mas assim, ninguém que eu diga assim, né, tipo, quem estuda lê, claro, mas assim, sei lá, desembargador de 60 anos do Tribunal de São Paulo não vai ler isso, entendeu? Assim, o Kelsen é um autor que ele é mal lido, mas de forma negativa no Brasil, né? Aí tem toda a ver uma dinâmica, uma narrativa estabelecida em cima do que chamam no Brasil aquela aberração teórica de pós-positivismo e tal. Também não vai entrar nem nesse aspecto agora. E aí é o seguinte: um modo de que muita gente, todo mundo aprendeu isso em sala de aula e aprendeu errado, essa forma de tentar explicar o ordenamento jurídico por meio de pirâmide. São duas questões. Primeira coisa, eu não acho necessariamente problemático você ter que usar a figura de pirâmide para explicar alguma coisa imageticamente para alguém. Apesar de eu também entender problemático isso, mas o que é pior é você atribuir diretamente a forma piramidal ao pensamento kelseniano, como se ele tivesse proposto isso. No caso, como aí o Zé Antônio explicou muito bem, ele fala em estrutura escalonada,
né? E é ok, todos sabem, né, das propostas lá do Merkel, como que ele reformula alguma das suas ideias, isso eu vou pular porque todo mundo sabe disso, né? Enfim, quando a gente pensa em estrutura escalonada, eu acho que, assim, imageticamente pensar em pirâmide, isso atrapalha mais do que ajuda, por alguns motivos, né? Primeiro, porque quando a gente está falando de base, de até a forma piramidal, né, a gente teria que trabalhar muito numa ideia, se fosse isso, porque eu também acho errado, uma questão de pirâmide invertida, ou de certo modo, de várias formas, pela proposta de escalonamento normativo do Kelsen. Lembrando sempre que, apesar da gente sempre achar, de tentar pensar o direito de cima para baixo, raciocinando, é mais fácil entender o Kelsen, a gente raciocinando, né, do mais específico para o mais geral. E aí não faz muito sentido quando você começa a escalonar o mais específico para o mais geral, você pensar em um vórtice de pirâmide, nada disso, porque justamente, né, a base da pirâmide, ela é muito mais larga e mais ampla do que o seu topo. Isso é um dos motivos. Eu gosto muito como que, por exemplo, o Joseph Haas, lá no seu conceito sistema jurídico, ele apresenta isso, ele faz, né, círculos e linhas, né, lá no capítulo 4 ou 5, quando ele vai debater a teoria do Kelsen, que é até um modo imageticamente mais interessante de se apresentar a teoria do Kelsen. Eu gosto de pensá-la com círculos concêntricos. Mas também exige alguma determinada abstração, porque mesmo imaginando ela por círculos concêntricos, o interessante é se imaginar sempre a aplicação do direito do centro para fora, como dentro de um ordenamento jurídico nacional, a Constituição será a norma mais ampla. Tá? Isso é um ponto que eu gostaria de falar. O outro problema de se imaginar em relação à pirâmide. Porque a pirâmide não dá. Ainda se desse conta do direito interno, compreender Kelsen só no direito interno é uma compreensão incompleta. Kelsen é também direito internacional. Direito internacional é uma parte essencial da teoria dele. Tanto lá que no meu livrinho, né, o capítulo sobre direito internacional do Kelsen é o capítulo mais longo. Porque não é um capítulo meramente que o Kelsen está falando sobre direito internacional positivo. Não. O direito internacional é uma parte importante da teoria do direito do Kelsen. Não à toa está lá no capítulo 7 da teoria pura do direito. Não à toa aparece em vários momentos, em vários textos dele, né? Não à toa, né, ocupa parte considerável lá da segunda parte da teoria geral do direito de Estado. E como explica o direito internacional de forma piramidal? Não se explica, porque não tem sentido. Como você articula, né, uma multiplicidade de estados, tá, a gente tem, sabe, quase 200 estados hoje no mundo, vamos arredondar aí para, sei lá, 190 estados. Como que se articula, né, 190 estados dentro, ou seja, são piramidinhas dentro de uma piramidona? Não. Então a pirâmide, o topo da pirâmide do direito nacional, ele é a base do direito nacional? Também não é isso. Né? Por quê? Porque a função do direito internacional, a principal delas, vai dizer Kelsen, é a limitação dos domínios de validade do direito interno. E isso é uma coisa, o Kelsen, ele fala lá no comecinho da teoria pura do direito, ele fala isso diversas e diversas vezes na teoria. Eu quase não encontro esse tipo de explicação mais direta quando alguém vai começar a introduzir Kelsen para alguém, acerca dos domínios de validade. Esse é o grande problema. Porque a estrutura piramidal não dá conta dos quatro domínios de validade. Por Kelsen, o direito tem quatro domínios de validade, ou esferas de validade, isso depende da tradução. Tá? Eu gosto de falar domínios. Né? O material, o pessoal, o territorial e o temporal. O direito internacional limita esses domínios de validade em determinado território, sobre determinadas pessoas, em determinado tempo, em determinada matéria. Isso é o Estado. O Estado, pois, é uma limitação feita pelo direito internacional nesses quatro domínios de validade. Ah, o direito internacional e o direito interno são ordens distintas por Kelsen? Não. São a mesma ordem. Né? Aí,
eu já vou tocar num ponto também que eu acho problemático, aí sim, como crítico ao próprio Kelsen, é a questão da escolha filosófica, tal, porque, sei lá, eu estudo Kelsen tem quase 15 anos, eu não consigo me convencer disso. Mas, enfim, como o direito interno e o direito internacional são partes da mesma ordem, e o verdadeiro fundamento de validade do direito vem do direito internacional, pois é a norma fundamental que nos permite pensar o direito internacional para escalonadamente pensarmos o direito interno, não se casa uma forma piramidal. Como você vai fazer? Entende? Então, assim, você vai fazer essa pirâmide flutuante aí que está no cenário aí do Zé Antônio. O quê? Ela é o direito, então ela faz sentido ser o direito internacional? Não, porque o escalonamento do direito internacional também não se dá dessa forma. A gente também não pode esquecer que o direito internacional também, apesar dele ser uma ordem descentralizada, ou seja, sem a divisão de trabalho de produção normativa, com alto grau de autotutela, a tutela é a tradução que eu gosto mais de português para self-help, tá? O direito internacional ele não se escalona como um direito interno, no qual nós temos uma constituição e normas e leis, enfim, portarias, decretos, sentenças, que elas são derivadas da Constituição, porque o direito internacional não a tem. Se o direito internacional não a tem, ele precisa ter algum tipo de norma que é um conjunto normativo mais geral. Veja bem como é que isso é interessante. Às vezes a gente vê textos assim de pessoal que vai, sobretudo o pessoal que vai escrever muito sobre direito internacional e busca tentar compreender o direito internacional pela lógica do direito interno. E isso é normal, porque a gente fica procurando um padrão. Então, por isso que a gente tem tanta dificuldade quando a gente vai estudar determinados sistemas, porque a gente procura, por exemplo, entender direito inglês, a gente procura tentar entender ele de forma escalonada, que não faz sentido. Direito internacional é uma coisa parecida. Então, a gente sempre fica procurando, mas a ONU, então ela é o tratado internacional mais importante, então ela é a Constituição. Não, não, não é. A ONU é só mais um tratado internacional como qualquer outro, né? E para o Kelsen, todos, assim, eu estou falando isso dentro do contexto da teoria do Kelsen. Então, todos os tratados internacionais, eles têm a mesmíssima categoria normativa. É tratado internacional, aquilo que ele vai chamar lá de direito internacional, é que a tradução para o português eu até gosto da tradução como ela soa, mas ela é meio complicadinha, que é pactício, né? Até lá na tradução da Martins Fontes, como direito internacional convencional, que por sua vez ele retira a sua obrigatoriedade do direito internacional costumeiro, que ele vai chamar de direito internacional geral, que por sua vez, né, uma dessas, que é direito internacional positivo, que uma dessas suas normas, o pacta sunt servanda, obriga o cumprimento dos tratados internacionais, que por sua vez, isso é a definição que ele dá na segunda edição da teoria pura do direito de norma fundamental, nós conseguimos pensar o pacta sunt servanda em razão da norma fundamental do direito internacional. E daqui a pouco eu vou passar a palavra para o Murilo e a gente depois volta, mas eu também já quero já lançar um outro ponto de discordância aqui, em relação, e isso eu falo lá no meu livro, tá? Em relação. O Kelsen, existe uma determinada narrativa que o Kelsen teria mudado de ideia sobre norma fundamental no fim da vida, porque está lá na teoria das normas, etc. Tal. No meu livro, eu contesto um pouco essa posição, né? Por diversos motivos, né? Então, porque o Kelsen mudou de ideia no final da vida, como se ele, com quase 90 anos, sendo passado a terrível vida que ele passou, de tantas desditas, né? Como se ele fosse assim, deixar um pós-escrito. Não estou falando que o escrito é falso, nada disso, não. Tá? Eu só contesto, porque o escrito do capítulo 59 ele não é datado. Isso está, inclusive, na introdução do livro. Só contesto que, especificamente, né, como se ele está publicando texto em 1968, defendendo a posição da teoria pura do direito, e muda de ideia e morre pouco tempo depois e publica como se ele tivesse revisto, voltado a um tipo de posição que ele tinha lá antes dos anos 20. Né? Então, por isso que eu vejo um pouco problemático quando a gente vai tentar pensar, pelo menos em Kelsen, o direito enquanto ficção. Porque isso é um pressuposto que ficou muito popularizado por causa da teoria geral das normas, que, por sua vez, é uma obra póstuma, é uma compilação feita, né? Por isso que eu nem a considero especificamente canônica nesse sentido,
que de certo modo aí coloca em contradição um monte de coisa. Entende? Então, assim, é como se o Kells anulasse 50 anos de muito, até mais, muito do que ele escreveu, né? E voltasse para uma posição na época que ele tinha 40 e tantos anos, ou até um pouco antes. Então, assim, eu já vejo essa posição de pensar o direito enquanto ficção no Kelsen, sobretudo a ideia de norma fundamental, também é um pouco problemática. Eu particularmente não concordo com essa posição, né? Priscila, essas aí foram as minhas considerações iniciais. Eu acho que vou passar a palavra para o Murilo agora. Agora, Murilo. Vamos lá, então. Obrigado, Priscila, pelo convite. Assim como o Zé Tom, eu obviamente tenho alguma leitura do Kelsen, né? Obviamente não é tão extensa quanto o do Leonan, mas eu tenho lido aí ultimamente, relido algumas coisas e pensado, e descoberto também algumas coisas, né? Que a gente não quando não estuda o autor, né? Não lê extensamente. Mas, enfim, eu até tinha preparado um negócio mais longo aqui, mas eu vou dar uns cortes, aproveitando que vocês estão um pouco em cima dessa questão da estrutura, de como pensar essa estrutura, como pensar até mesmo a maneira de representar o ordenamento jurídico interno, sua relação com o direito internacional. Eu vou começar a fazer uns cortes aqui, que é mais ou menos o seguinte. Quando a Priscila me falou inicialmente desse encontro aqui, uma das questões que ela falou já imediatamente foi justamente essa da pirâmide, né? Que Leonan tinha uma visão que não era tão canônica assim, né? Enfim, não era tão comum e que era interessante. Ao mesmo tempo, isso de uma maneira estranha ia ao encontro de coisas que o Zé Antônio estava pensando na tese de doutorado dele. Que, aliás, já digo de antemão, Zé Antônio, que acho que é uma maneira muito sofisticada, inclusive, na minha visão. Querido, vou te pedir para falar um pouquinho mais alto, por gentileza. Mais alto. Por Falo mais gentileza. alto, não tem problema não. Daqui a pouco eu vou berrar aqui. Mas acho que é uma maneira muito sofisticada, Zé Tom, de você endereçar o problema da relação do direito com a governamentalidade, né? E como transformar essa governamentalidade talvez uma possibilidade de contraconduta, né? Mas justamente deslocando o sistema, né? Desterritorializando o sistema. Então, o que eu tenho para propor vai partir um pouco dessa premissa de que eu não sou um especialista, nem pretendo ser, de que eu não digo aqui nada com tonalidade de verdade, mas na verdade uma tentativa de pensar o Kelsen para além dele mesmo, né? Então, o que eu entendo assim dessa, como que eu leio também essas questões? Vamos lá. Eu acho que tem três maneiras, e aqui vocês detonaram minha apresentação, que estava toda organizadinha. Eu ia comentar um negócio que já ferrou, mas enfim. Acho que tem três coisas para se pensar o conceito de norma fundamental. Vamos começar por aí, que é o grande problema. Primeiro, Kelsen pensa norma fundamental, até onde eu consigo entender, como um fecho gnoseológico, né? Ou seja, uma maneira de fechar epistemologicamente o sistema. Então, como é que eu vou conhecer o sistema? Eu tenho que ter uma premissa, eu tenho que ter um ponto de partida. Porque caso eu não tenha essa premissa, caso eu anule essa premissa que é um dado a priori, né, que está no sujeito, está inscrito na subjetividade daquele que vai conhecer o ordenamento, eu não tenho por onde começar. Então, aí me falta efetivamente, para usar um pouco, fazer uma ponte aqui com o Zé Tom, me falta uma carta de navegação e eu não tenho visibilidade nenhuma de por onde eu estou navegando. Eu não sei por onde começar, é simplesmente um amontoado informacional que eu não consigo organizar de nenhuma maneira. Então, essa seria a primeira ideia, né? Norma fundamental como uma premissa gnoseológica, epistêmica, portanto, ela é explicável pela ciência como ciência. Segunda possibilidade. A norma fundamental, tal como ela se manifesta, como uma norma de direito internacional, que era isso que o Leandro estava comentando agora há pouco, né? E me parece muito interessante que o Kelsen, dentro dessa perspectiva, né, que ele vai tentar desenvolver naquele debate entre monistas e dualistas ou pluralistas, ele vá assumir uma postura monista, dizendo que trata-se de um único sistema e há uma série de boas razões para isso, né? Ele vai passar, pô, centenas de páginas no Teoria Geral do Direito de Estado explicando exatamente por quê. É que faz sentido que a gente
que a gente case com essa ideia do monismo mesmo, né? É uma ideia mais lógica, na visão dele. Então, ele faz uma longa demonstração a respeito disso. E aquilo que me interessa, e aqui eu já começo a puxar um ponto um pouco para além do Kelsen, é que ele defina essa norma, primeiro, como uma norma de direito internacional, e segundo, como uma norma que pode ser pensada como direito costumeiro. O que abre para a gente a possibilidade de pensar um costume que vai ter um conteúdo de obrigação, um conteúdo obrigatório. Ou seja, o direito é, no fim das contas, né, se a gente for aí ficar colocar o pé um pouquinho para fora do Kelsen, ele é um uso, né, ele é uma pragmática operativa. É isso que ele é. Só que é um uso ao qual a gente empresta uma certa normatividade, portanto, uma capacidade de governar outros usos. E que a gente adota como premissa. Então aqui já tô saindo do Kelsen, tá? Já é um movimento de desterritorialização. Por outro lado, terceira possibilidade que o Kelsen apresenta, e aqui não estou falando de maneira cronológica, não necessariamente cronológica, como o Leona falou, é a ideia do direito como ficção, desculpa, do direito como ficção não, da norma fundamental como ficção. Que nada mais é do que um artifício cognitivo. A ficção é um artifício cognitivo, só isso, né? E o caso é muito claro no Teoria Geral das Normas quando fala sobre ficção, né? Ele vai voltar ao Feininger, vai voltar à filosofia do como ser dele e vai dizer, olha, cara, a norma fundamental número um, ela não só está completamente divorciada do real, ou seja, ele ainda foca naquela questão direito-natureza que o Zeton estava falando, né? Cultura e natureza. Mas não só isso, né? A norma fundamental, ela é autocontraditória. Porque a gente sempre vai pensar numa série infinita, a gente sempre vai buscar o fundamento do fundamento do fundamento, isso. Então, é uma espécie de movimento de parada. Eu estou dando essas três versões da norma fundamental para a gente entender também o seguinte, e às vezes o pessoal que está acompanhando as falas aqui entender mais ou menos o seguinte. É muito comum quando a gente vai fazer a primeira leitura do Kelsen, quando os nossos alunos vão fazer a primeira leitura do Kelsen, que eles fiquem totalmente embasbacados com a questão da norma fundamental, porque parece que é um troço que não faz sentido. Então, eles tentam positivar a norma fundamental, localizar a norma fundamental, e aí tem uma série de erros, né, de misunderstandings, né, de incompreensões, que colaboram para isso, como, por exemplo, sei lá, textos de constitucionalistas, né, diagramas mais ou menos piramidais, mais ou menos triangulares. Não sei, mas a gente sempre vê essas representações de pirâmides nas obras dos juristas como triângulos, né? O que é mais bizarro ainda, né? Eu sempre comento que aos juristas falta uma certa perspectiva, né? Então eles não têm, não é tridimensional, os caras veem as coisas como se fosse uma planária, né? Mas enfim, ou seja, faz sentido que a gente fique um pouco incomodado com a própria noção de norma fundamental por conta de toda esse magma de informações meio desconexas. E aí entender que o Kelsen vem do Kant, que o Kelsen vem de outros neocantianos importantes, que ele vai pensar na norma fundamental nessas três dimensões, e entender cada uma dessas três dimensões na sua complexidade, sei lá, para um aluno de primeiro ano, realmente é muita coisa. Né? Ele tem que ter uma base filosófica muito grande para entender isso de primeira. A gente mesmo, né, quando começa a ler teoria do direito, tem que voltar a fazer toda uma base filosófica para daí dar um passo à frente com o Kelsen, né? Dentro do próprio Kelsen. Então, primeira coisa que eu queria dizer é que eu acho que a norma fundamental, que geralmente é vista, à primeira vista, como um problema, ela não é um problema, ela é uma solução. Ela é um momento de parada do pensamento. É quando o Kelsen diz, chega, esse aqui é o ponto, que isso não esteja dado não é um problema, mas isso é uma tendência sistêmica. Isso é uma tendência sistêmica que vai se tornar dinamicamente posta na medida em que a gente vai operando o sistema passo a passo. E ao mesmo tempo em que isso é uma construção, a gente vai tomar essa própria construção, que é essa meta, né, esse ponto de chegada, como um a priori do sistema. E é isso que vai servir como um nivelador para essa navegação, como o Zeton está chamando. Então, esse eu acho que é o primeiro ponto a entender. A norma fundamental, ela não é um conceito tão problemático quanto parece, quanto é um conceito solucionador. E mesmo quando ela aparece como ficção, ela aparece como ficção justamente no sentido de se colocar como um artifício cognitivo.
que não é necessariamente um artifício da ciência, stricto sensu, eu acho, mas da cognição em geral, que não necessariamente é científica. Porque eu acho que o direito, ele tá, se a gente for pensar em toda essa, nessas três dimensões da definição de norma fundamental e como isso orienta a maneira como a gente vai pensar o sistema jurídico, e se a gente tiver razoavelmente sensível à questão dos usos, né, do costume, da prática, da ideia do direito como uma operação, vai pensar o direito muito mais como uma prática, cuja prática depende de uma série de premissas que estão dadas também de forma prática, né? Então é como se a prática levasse a prática e infinitamente. Por isso isso se transforma numa espécie de sistema autorreferencial. E aí me parece que usar a própria analogia da cibernética faz todo sentido, né? Porque é um sistema que, cujas premissas levam às conclusões e vice-versa, né? Isso fica circulando indefinidamente. E é claro que você pode ter novos inputs, né, de informação nesse sistema. Você pode ter atos de nomogênese, mas esses atos de nomogênese vão ter que ser pensados também sempre em função das premissas, e ainda que eles sejam reorganizadores das próprias premissas. Então, no caso de a gente ter novos usos ou novas pragmáticas. E aí uma coisa que a gente joga, não sei se vocês querem falar disso ou não, eu sei que o Zeton tem uma leitura legal de Deleuze, eu gosto muito de Deleuze. O que eu tinha proposto para hoje era justamente tentar pensar o direito como um regime de signos que está baseado numa semiótica mista, né? E aí toda aquela coisa arada do Deleuze, né? De linguagem e corpo transformarem uns aos outros. E a gente tentar pensar um negócio que tem me interessado muito pessoalmente, que é essa noção do Deleuze Guattari, que está no volume 2, né, da tradução brasileira do Mil Platôs, que é a noção de palavras de ordem, né? Porque justamente, né, se a norma fundamental é um artefato cognitivo, ou seja, ela é um instrumento, né, ela é um artifício do saber, um saber que pode ser científico ou não, pode ser meramente prático, aí a gente depois pode pensar também nessa pira, né, que o Kelsen entende, que tudo tem que ser ciência e tal, se isso realmente faz sentido, né? Ou se as coisas não... Se aquilo que seria mais interessante seria pensar uma ciência da prática mesmo, né? Portanto, uma técnica. E, então, uma nomotecnia, né, Zeton? É também pensar o direito como pragmática mesmo, né? Então, se existe essa parcela de saber, que vai ser dado, inclusive, pela norma fundamental, que tipo de agenciamento de poder está por debaixo disso? Né? Ou, se não, se isso existe simplesmente como... Não sei em que dimensão, né? Se não está dado na dimensão do poder, não sei exatamente em que dimensão se daria, né? E aqui eu acho que essa expressão Deleuze Guattari, de palavras de ordem, eu acho que ela é muito interessante, porque ela faz com que a gente, primeiro, remeta todo esse aparato mais técnico a um agenciamento de poder do qual ele depende, mas que faz esse agenciamento de poder não parar aí, mas repousar, por sua vez, naquilo que eles vão chamar de um agenciamento de desejo, que é o agenciamento social concreto, né? Ou seja, que é aquilo que depende efetivamente das flutuações do desejo social. Portanto, e aqui eu já vou finalizando, porque eu acho que já falei muito, isso me levaria a pensar o direito, então, como uma máquina abstrata que depende de um agenciamento concreto e vice-versa, né? Porque a gente está aí numa espécie de relação de pressuposição recíproca, de funcionamento recíproco dentro do que eles chamam de uma semiótica mista, de forma que talvez a gente pudesse pensar, e aí a gente já está bem fora do Kelsen, a gente está muito mais próximo talvez do Spinoza, do Tratado Político, como um conjunto de protocolos biopolíticos. E aí talvez a gente não tivesse mais que representar a norma fundamental e todo aquele escalonamento estruturado simplesmente como, sei lá, um amontoado de diagramas de Venn, né, em que as ordens jurídicas parciais se relacionam com uma ordem jurídica mais geral, ou então como pirâmide, ou como triângulo sem perspectiva de 3D, das planárias constitucionalistas. A gente talvez pudesse pensar ela ou como plataforma, ou numa dinâmica que cheguei até a mencionar, acho que o Zé Tom em algum áudio aí faz um tempo, que é a dinâmica de stack mesmo, né? Aquela ideia de empilhamento. Porque eu acho que a grande questão nessa parada toda do governo é um conceito do qual a gente não está falando, mas ele é relativamente importante para pensar direito, poder, governamentalidade, o próprio Kelsen, que é o conceito de hierarquia. Que é a possibilidade de criar dimorfismo, né? A possibilidade de fazer com que um extrato governe o outro, né? E tenha sua fundamentação, em última análise,
remissível a outro estrato. Então, pensar na lógica do empilhamento talvez fosse interessante. É, e eu fui pesquisar um pouco sobre isso, eu não sei nada sobre isso, na verdade, isso é um negócio meio complicado para mim, porque tem a ver com computação e tal. Mas aquilo que eu achei é que existe uma espécie de lógica nesses empilhamentos, em que, digamos, a primeira prateleira, né, a primeira fatia da coisa, ela é a primeira a entrar e a última a sair. Isso é exatamente a definição do anel fundamental, né? Ela é a primeira a entrar no sistema, porque ela é um pressuposto, ainda que seja uma hipótese do pensamento. Pensemos ela como nós queiramos, né? Acho que ela é sempre a primeira a entrar. E ela é a última a sair do raciocínio, porque ela é justamente a condição operativa desse raciocínio. E é isso que nos dá, então, uma espécie de visão da norma fundamental e do próprio sistema jurídico, uma síntese entre o abstrato e o concreto, de saber, por um lado, desses pressupostos cognitivos e cognicitivos, e ao mesmo tempo como um pressuposto de um poder que é auto-habilitador, né? Que tenta se autofundar, ainda que ele não seja fundado nele mesmo, ele tenta forjar essa impressão de que ele é fundado nele mesmo, né? Então, acho que a grande sacada é aí. Para mim, o que me interessa nisso tudo, nessa conversa toda, eu que não sou especialista em Kelsen e estou conhecendo devagar as ideias do Zeton, que eu acho muito interessantes e sofisticadas, inclusive, como já disse e repito, é justamente essa passagem entre a questão do direito e a questão do social. Como se pode, na verdade, passar de uma coisa a outra, tendo o político como uma espécie de intermediação, né? Meio de, sei lá, talvez de móvel que nos carrega de um lado para o outro, nessas duas ideias. Mas é isso, gente. Obrigado. Gente, então antes da gente abrir, antes de eu abrir aqui para o debate, pessoal que quiser falar, aí eu peço para colocar só o número aqui no chat, só o número, não precisa escrever nada, só o número, um, dois, três, na sequência, para a gente ver qual é a ordem. Enquanto isso, eu vou fazer uns comentários e umas perguntas aqui para a gente começar o nosso debate. Eu estou estudando sobre plataformas na minha tese, na minha pesquisa. E tem algumas coisas das abordagens que eu estou fazendo. Primeiro eu falo de topologia de redes, né? Porque as plataformas estão dentro da rede, estão condicionadas a essas topologias de rede. Então, você tem as redes descentralizadas, né, que é como a plataforma que pode ser grande ou pequena, mas que ela tem assim um formato só, um diagrama de estrela, né? Então, por exemplo, o Google é uma plataforma que descentralização na verdade, são vários centros, né? Então, você tem um centro aqui que é o Google, e ela tem várias plataformas que vão formando outros centros e que vão formando novas estrelas e com várias plataformas e assim sucessivamente. Umas maiores, outras menores. Eu gosto de pensar isso assim como galáxias, né? Planetas. Então, a rede seria a galáxia e os planetas seriam as plataformas. Uma maneira de visualizar. E há alguma coisa, há muita coisa, na verdade, diferente nas relações sociais que ocorrem nessas plataformas, né? Porque plataformas, você tem diversos tipos de plataformas, tem tipologias diferentes. Então, elas podem ser plataformas de intermediação de serviços, elas podem ser plataformas de redes sociais, como o Facebook, né? Pode ser uma plataforma de nuvem, né? Então, são vários tipos diferentes de plataforma. E outro modelo de tipologia de rede é o distribuído. E esse é o que eu penso no,
porque meu trabalho, eu me preocupo a pensar como formas de resistência a essas plataformas, a exploração do trabalho e tal, o meu recorte específico para isso. Então, eu tenho pensado que qualquer modelo de organização de plataforma, quer dizer, o cooperativismo de plataforma, deveria, então, adotar um modelo de organização distribuído, né? Então, essa seria uma forma antagonista à exploração das plataformas, como o Uber, por exemplo. Por que eu estou falando isso? Um dos meus capítulos da tese é pensar, porque o direito na rede, até a gente tinha comentado isso numa das aulas do Zé, alguém comentou isso, eu achei um comentário muito bom, falou, o direito na rede... Ele não é simplesmente algo que uma norma do dever ser que gera uma obrigação de cumprimento que você cumpre depois, se quiser. Não. O direito na rede, ele é agora, imediatamente. Se você não fizer e não preencher os requisitos, não aceitar os termos de uso da plataforma, você não entra, você não trabalha, você não se cadastra. Você não utiliza aquela plataforma, quer dizer, então a gente não está falando de um direito que você pode descumprir, né? A gente está falando de um direito que ou é ou não é. E aí eu fico pensando como, que formatos que o direito que a gente conhece até hoje deveria ter para lidar com esse tipo de coisa, de relação e até abuso, porque aí você tem plataformas imensas, né, com muito poder de rede, e que elas é que estão ditando todas as normas, enquanto o direito estatal chega muito atrasado e muitas vezes não determina, tem que fazer isso, tem que tirar isso do ar, e a plataforma não faz, né? E para evitar, porque isso também é contraditório, porque por um lado, essas plataformas, elas são disruptivas, às vezes, até do próprio direito, né? Do Estado em si, do direito. E, por outro, acho que ninguém quer também que as redes sejam censuradas ou que fiquem aí à mercê dos decisionismos do Poder Judiciário, né? Como aconteceu no caso aí dessa decisão agora no STF para tirar perfis de pessoas horríveis, mas uma decisão muito polêmica, porque o IP era de outro país. Então, como é que o Kelsen poderia ajudar a gente a pensar esse novo direito, né? Existe uma topologia de normas no direito? Essa é a primeira pergunta. Se existe, seria também possível pensar uma topologia de normas no ciberespaço? Existe uma norma, seria possível pensar em uma norma fundamental no ciberespaço? Essa seria a terceira pergunta. Né? Esse direito internacional, como o Leonan e o Murilo mencionou, que é descentralizado, e aí eu não tenho como não associar o mesmo tipo de descentralização que ocorre nas redes, né? Assim como as plataformas também descentralizadas. Então, já dá para imaginar um diagrama na minha cabeça, né? Do direito internacional. Diante disso, seria possível pensar normas, circulação de normas no ciberespaço como distribuição de normas, como uma rede distribuída de norma? Bom, são essas as perguntas. Jogo aí o pepino para vocês. Não deu para ouvir. Oi. Você falou? Oi. Posso falar rapidinho? Posso começar?
Deixa eu só falar. Então, Priscila, enfim, vou tentar responder, não sei se eu vou conseguir responder as suas perguntas individualmente, deixa eu só comentar algo que acho que vai nos ajudar a dialogar, espero, né? Apesar de muita gente achar isso, tá? Eu não necessariamente sou um kelseniano, tá? Não é porque necessariamente estudo um autor. Não, isso é uma coisa que é importante. É porque eu até estava comentando isso com os alunos hoje de manhã lá aqui do programa, da UFPB. Problemas de determinados autores têm. Claro que quando a gente precisa compreender, a gente está tendo um conhecimento, a gente precisa criar determinados padrões, agrupar, classificar, etc. Tá? Só que existe uma negatividade nesse processo, que é o problema da rotulação. Não é necessariamente porque eu estudo muito autor, que assim, eu sou um ser. Ele é um autor muito importante para o modo como eu penso direito, é o autor que mais estudei, é o autor que mais gosto de estudar, mas não necessariamente eu tenho alguma religiosidade com o autor. Isso é uma questão só para a gente deixar isso sempre claro. Eu sempre falo isso com os alunos. Né? A gente não pode ter religiosidades com autores, tal, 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 porque a partir do momento que você começa a ter isso, aí vira fé, não vira pensamento. Né? Enfim. Segundo, o Kelsen pode contribuir um pouco com a gente? Pode. Pode contribuir assim. E penso como, sei lá, o Einstein contribui hoje com a física. Como? Ele fez uma contribuição importante. Só que ele morreu, tá lá no século 20. O Kelsen morreu há mais de 50 anos. Não, quase 50 anos. Ele foi muito importante para a gente conseguir pensar o direito hoje como ciência, problematizando isso ou não. Acho que dos países, né, de família romano-germânica, inquestionavelmente ele é autor de maior impacto, assim, discordando ou concordando, enfim. E ele permite que tenhamos avanços no modo como a gente busca compreender o direito, inclusive a obsolescência do próprio direito e da própria teoria do direito. O que eu quero dizer com isso? Né? Ideias teóricas, elas não são ideias religiosas. Senão fica igual o pessoal acha que, sei lá, o pessoal que estuda muito Kant, estuda muito Hegel e acha que, tipo, vamos aplicar Hegel hoje, vamos aplicar Kant hoje, essa é a ideia da vida. Não é isso, entende? Esses caras morreram já há 200 anos. Entende? Assim como eu falo, entende? Claro, existe um certo tempo de obsolescência das ideias. E isso é um mal que todos os autores, eles, mais cedo ou mais tarde, eles padecem. Né? Em algum momento, as ideias deles vão ficar obsoletas. A gente tem que reconhecer a importância, tem que entender o sistema, tem que entender o avanço. A gente já consegue olhar para o futuro se compreendermos meio passado. Mas existe uma determinada adaptação de determinadas ideias que a gente precisa compreender. Eu vou dar um exemplo de uma coisa que eu acabei de falar. Todo esse debate, no congresso do Direito Internacional, do Wagner Menezes, na tarefa, sexta-feira, eu vou falar sobre isso. Quando a gente vai estudar Direito Internacional, a gente aprende teorias do dualismo jurídico, monismo jurídico, Kelsen, né, monista internacionalista e tal, sem falar sobre um monte de... Isso, perfeitamente. Acho que isso tem algum sentido hoje? Não. Eu acho essa discussão completamente obsoleta. Ficar discutindo monismo, dualismo internacional hoje, isso é inútil. Na minha compreensão. Por quê? Porque isso se baseia numa estrutura de Estado que não é mais o Estado weberiano. Não é mais o Estado do século XIX, do início do século XX. Eu gosto muito, ainda, eu não vou problematizar o termo que o autor usa para designar o Estado, mas da obra do Estado pós-moderno do Jacques Chevalier. Para quem não conhece essa obra, assim, isso é uma das obras mais fantásticas que eu já li na minha vida em relação a de como pensar o direito para o futuro. E o Jacques Chevalier, de certo modo, ele proporciona um pensamento, insights para pensarmos o direito
e problemas atuais, claro que ele escreve num contexto da França, a gente tem que lembrar que é um administrativista francês, etc. Mas acho que, de certo modo, o diagnóstico dele é bem preciso. E casa um pouco com isso que Priscila falou. O direito, ele não é um direito hoje que a gente pode pensar que escalonado. Não, pelo menos, não do jeito que o Kelsen pensou. Acho que a gente consegue avançar nesse caso. Acho que a gente consegue pensar um escalonamento mais de uma configuração rizomática. Porque temos núcleos. Né? Então, porque a gente acaba chegando em alguns problemas que a teoria do direito tradicional não resolve. Alguma coisa, sim. Mas, assim, a gente pensa, tudo bem, né? O que a Priscila acabou de falar, das grandes plataformas Google, Facebook e tal, se formam determinados clusters jurídicos que de certo modo, se ultrapassa o poder dos governos, dos governos estatais e cai num certo tipo de campo de regulamentação privada, mas, ao mesmo tempo, é uma outra coisa. Porque aquela oposição de direito público e privado, que, na verdade, acho que nunca fez muito sentido, mas até mesmo que a gente compreendeu o direito para o século XXI, não faz mais tanto sentido assim. Né? Veja bem, o modo estrutural, vamos pensar então o direito de forma escalonada, tá? Tudo bem, quando você pega o direito internacional, só para eu já passar a palavra para o Antônio, para o Murilo, quem quiser falar, mas veja bem, o próprio direito internacional, quando a gente vai estudar direito internacional, ele quase sempre é aditivado com alguma matéria. Direito internacional penal, direito internacional ambiental, direito internacional administrativo, direito internacional sei lá, marítimo, direito internacional comercial, sempre tem uma adjetivação à lei do internacional, que, de certo modo, acaba criando determinadas ilhas de direito material que são concorrentes e antinômicas. Ah, e se resolve isso de forma escalonada? Não, porque tratado não tem hierarquia entre eles. Então, ou seja, a forma escalonada, ela não dá conta de resolver esse tipo de coisa. Talvez a forma rizomática, sim. Compreendendo... Eu queria conectar justamente nisso aí do direito internacional, até para te perguntar, Leona, porque eu tenho um pouco a impressão de que, assim, eu acho interessantíssimo, eu quero voltar a isso ainda, inclusive, fazer um estudo, ainda não deu tempo, porque acaba que na minha tese isso se torna algo que parece um pouco lateral. Mas eu queria voltar a esse capítulo final da teoria pura do direito internacional, porque ali essa pirâmide da qual eu vinha falando se torna uma coisa muito psicodélica. Como eu disse, eu falo de pirâmide por causa dessa ideia de que tudo tem que remeter a um ponto, né? Essa ideia, a geometria básica da pirâmide, da maneira que eu estou tentando ver ela, é como se fosse um ponto de fuga, né? Um ponto de fuga como quando tu quer fazer um desenho tridimensional, tu precisa de um ponto de fuga para que tudo remeta aquilo ali. Só que, pelo que me parece, né, na minha leitura superficial da parte do direito internacional do Kelsen, e pelo que eu me lembro também, me parece que ele dá duas alternativas. Ele fala que, ou bem, a norma segue tendo que ter uma norma fundamental, ou seja, todo o direito internacional, por mais que ele seja, que nenhum tratado internacional seja ele mesmo um ponto de unificação, por mais que tenha um monte de, né, digamos que antes de chegar na norma fundamental, não tem nada que se pareça nem um pouco com a pirâmide. Assim como quando a gente olha para a soberania de plataformas sobreposta e tal, nada ali se parece com a pirâmide. Mas, ainda assim, em algum lugar vai ter que ter um ponto de fuga para o qual tudo isso vai ter que remeter. E aí me parece que dá duas hipóteses, né? Ou bem, esse ponto de fuga é de direito internacional e tudo no direito internacional vai ter que formar como uma meta-pirâmide, cuja norma fundamental seria algo como o princípio do pacta sunt servanda, de que os pactos devem ser seguidos, e daí derivaria a legitimidade de todos esses tratados pontuais e deles para baixo mais e mais normas, inclusive os direitos estatais, derivariam. Ou, bem, a gente teria uma outra hipótese que é ainda mais estranha geometricamente, de que os tratados internacionais remeteriam a norma fundamental de cada Estado, de cada direito estatal. E aí é como se virasse, de um certo modo, um perspectivismo do direito, porque cada intérprete do direito, dependendo de a qual
Estado ele se subscreve na hora de interpretar o direito, ele interpretaria o direito internacional do ponto de vista de uma norma fundamental que ele assume do seu Estado, que reconhece aquele direito internacional, e aí o direito internacional viraria essa coisa que tem uma geometria não euclidiana, porque é uma pirâmide que vai, e aí ela entra para dentro de si mesmo, que nem aquelas garrafas de Klein que tem a boquinha que entra, uma geometria que simplesmente assim, escapa a percepção tridimensional, ela passa a ter N dimensões, enfim, fica um negócio realmente muito louco, que eu acho que é interessante, provavelmente, para pensar, e aí conectando com a questão da Priscila, para pensar essa topologia, sabe? Eu acho que essa passagem que teve na nossa conversa para a discussão do Kelsen no direito internacional, provavelmente é onde abriria mais caminho para como que o Kelsen poderia contribuir, seja a gente assumindo elementos, seja por contraposição, né? Como o Leona está dizendo, muitas vezes vai contribuir simplesmente para a gente entender quais as transições pelas quais a gente está passando, mas, de qualquer forma, ele dá um ponto de vista muito claro sobre como o direito pode ser entendido, de onde nós viemos vindo até aqui, né? Mas aí, tipo, me parece que a gente poderia pensar nisso, né? Será que a gente pode pensar, então, nessa cibernética internacional como tendo diferentes pontos de fuga, dependendo do ponto a partir do qual um intérprete se posicionaria, já que essa norma é sempre, né, gnoseológica, é sempre postulada pelo intérprete, que isso, né, viraria essa coisa multidimensões e multipontos de vista perspectivista. Até eu acho que interessante falar da palavra perspectivismo, porque remete a toda a história do Viveiro de Castro e tal, né, da multinatureza, multimundos, né, pensar que não existe... porque a gente poderia pensar no multiculturalismo, né? Internacional, no qual existem diferentes direitos porque existem diferentes culturas. Mas acho que a ideia do perspectivismo permite pensar que, como o direito ele próprio funda a diferença na natureza cultura, não existem diferentes culturas, existem diferentes naturezas também. E que aí a gente poderia pensar num perspectivismo jurídico como um multinaturalismo e não somente um multiculturalismo. Enfim, eu até gostaria de saber melhor, assim, se vocês tiverem comentários sobre como funciona essa geometria internacional do Kelsen, porque, enfim, né, me parece que poderia ser interessante por aí. E outra coisa que eu queria colocar para debate é que eu tenho pensado bastante também sobre essa questão da hipótese versus ficção. Até na minha fala inicial, eu acho que eu usei meio intercambiavelmente, sim, eu falei hipótese, falei ficção, e não está sendo nenhuma diferença disso. Mas, enfim, eu sei que existe essa polêmica. Tem um artigo bom do Andites, que é amigo do Murilo também, que faz toda uma recapitulação, né, desse debate, faz esses pontos que o Leonel levantou, de que, né, não há razões para a gente realmente achar que necessariamente a teoria geral da norma é uma retratação. Mas o que eu fico me pensando é um pouco, será que necessariamente o Kelsen tem que estar entre essas duas hipóteses, e no momento em que ele volta a falar da teoria do Weyringer e da ideia da ficção, né, da filosofia do como ser, que ele estaria anulando a ideia de que seja uma hipótese. Porque, assim, o que eu tenho dificuldade de entender é qual é a diferença para como a gente pensa do direito, digamos, essas questões que a gente está discutindo. Onde que vai ter um resultado diferente no nosso, na nossa prática conceitual, nas consequências dos conceitos que nós estamos usando, em nós assumirmos que a norma fundamental é uma ficção ou que ela é uma hipótese? Porque se ela é uma hipótese que faz parte só do cognitivo, ela não... Pelo que eu entendo, parece que a diferença é alguma coisa assim. A hipótese é indiferente para a hipótese se ela é real ou não. Ao passo que a ficção, a gente assume ela conscientemente sendo falso. Mas qual a diferença prática dessas coisas? Ou será que isso seria uma diferença de, bom, do ponto de vista cognitivo do direito, é indiferente se ela é verdadeira ou falsa, mas do ponto de vista de algo como uma sociologia, assim, de como isso é operante na prática, porque a norma fundamental, enquanto instanciada por esses atores que fazem que a vida do direito aconteça, ela meio que funciona como uma ficção atuante. Então, talvez, do ponto de vista da teoria do direito, como o Kelsen está falando, a teoria do direito, na teoria pura, seja uma ficção, mas, do ponto de vista de uma teoria geral da norma, em determinados contextos, a gente possa entender, seja uma ficção, não, seja uma hipótese, do ponto de vista da teoria geral da norma,
poderia ser entendido como uma ficção. Enfim, eu não entendo exatamente se a gente pode chegar a uma conclusão de que existe necessariamente uma contraditoriedade ou se existe, assim, diferentes perspectivas de análise nas quais ela apareceria ora como ficção, ora como hipótese, etc. Eu tenho mais coisas para falar das coisas que o Murilo disse, mas eu acho que eu posso colocá-las depois para não sobrecarregar a discussão de uma vez só. Eu vou passar a palavra para o Murilo, que eu quero ouvi-lo, mas sobre isso eu queria também fazer um comentário. Eu acho que talvez eu tenha uma resposta, que eu não quero falar que é uma resposta simples, mas acho que ela pode ser mais ou menos elucidativa. Pode falar aí, Murilo. Beleza. Olha, eu acho que em parte a questão, só para retomar ali a questão da Pri, eu acho que a questão que ela coloca é em parte a questão da tese do Zeton, né? Especialmente aquela pergunta sobre se dá para pensar uma norma fundamental, talvez no caso do Zeton não no cyberespaço, né? Mas nessa rede de poderes mais cibernética, né? Para não usar a expressão fechada direito, né? E essa questão, sei lá, cara, não faço a menor ideia, não sei. Mas acho que essa questão é super interessante. Porque eu acho que justamente ela remete de novo para a questão da pragmática, né? Para a questão dos usos. Por que que a gente... Veja bem, fazendo aqui até uma analogia, sendo bem simplório mesmo, sendo bem pedestre no raciocínio. Por que que a gente precisaria definir quase que de maneira positiva, uma norma fundamental para o ciberespaço, para a cibernética, para as circulações, se a gente não precisa definir, em termos de conteúdo positivo, uma norma fundamental para o próprio direito e ele funciona apesar disso? Eu toco um pouco nesse ponto derradeiro aí que o Zeton levantava, né? E daí, para dar dois pitacos sobre isso, eu diria que a gente está muito mais na instância das práticas efetivas de governo, né? E, portanto, justamente nessa derruição da separação entre natureza e cultura, que vai ocasionar também o desabamento da possibilidade de se pensar um dever ser totalmente abstraído do ser, a não ser que seja sob o ponto de vista de uma tentativa de governo, né? Porque é basicamente isso, quer dizer... Vou voltar um pouco aqui, porque acho que eu não estou sendo muito didático. Como é que o direito funciona? Esquecendo o Kelsen. Né? Como é que ele funciona? Pô, ele é simplesmente uma prática completamente divorciada da realidade, mas que governa a realidade. Certo? Então, ele tem uma certa realidade, que é a dele, né? Mas aquilo que a gente chama de realidade empírica, concreta, da vida, né? Existencial, sei lá como é que a gente quer chamar, não é exatamente a realidade do direito, porque ele precisa criar uma espécie de distância em relação a isso para que possa governar isso. E é por isso que, até certo ponto, a noção de ficção ela é bastante útil para ajudar a compreender como é que se opera. Porque justamente a gente pode pensar, por exemplo, em presunções de caráter absoluto no direito, ou em conversões de situações posicionais, por exemplo, de partes dentro de um processo, justamente por meio de operações que são ficcionais. Então, quer dizer, como é que a gente explicaria empiricamente, sei lá, uma reconvenção no processo civil, sabe? Como é que uma pessoa que inicialmente é o réu consegue, de repente, por meio de uma operação técnica, se transformar no autor, dentro de uma relação que a gente nem sabe se é uma relação, como é que ela funciona, né? Por que que a gente parte das premissas, por exemplo, a gente adota premissas, que são, de novo, de regra prática, né? Por exemplo, de que menores de idade, não interessa a situação patrimonial da criança, necessitam de alimentos e ponto final. Por que a gente pode trabalhar com presunções absolutas? É justamente porque o direito trabalha, como diz o Ian Thomas, né? De maneira completamente divorciada da realidade, mas para poder governar a realidade. Tem um texto muito interessante do George Agamben sobre isso, que é o que é o comando, né? O que é o comando. Ele vai colocar justamente ao lado, né, do que a gente poderia chamar de uma discursividade apofântica, né, propriamente científica, da cultura ocidental, uma outra, que seria a ontologia do comando.
Então, de um lado estariam os seres, dos outros o comando, né? A hipótese de governar esses seres. Mas eu acho que isso ainda não é ir longe o suficiente. Isso explica muita coisa sobre como o direito efetivamente funciona como prática de governo. Então, acho que a resposta à pergunta que a Priscila coloca é: a norma fundamental funciona como uma circuitaria de práticas de governo. Portanto, a noção de cibernética acho que casa muito bem com essa descrição. Mas, assim, o que eu vejo é basicamente isso. Assim, é o direito trabalhando dentro de um limiar prático, autorreferente, ou tentando se fundar como autorreferente, e configurando a realidade a partir dessa sua autorreferência, né? Então, ele tem sempre uma saída, ele está sempre produzindo um efeito de realidade, mas as suas operações internamente, elas são totalmente divorciadas da realidade. E é exatamente aí que reside a sua força específica, né? Se o direito tivesse um alto grau de dependência da realidade, ele não poderia tanto quanto ele pode sem ter nenhum tipo de relação com ela, do ponto de vista necessário. E aí ele se torna uma arte das consequências, né? E ele se torna uma arte de transformar aspectos contingentes, né? São meramente contingenciais, são acontecimentais, em uma espécie de causalidade necessária. Então é por isso que a gente vai pensar o direito como dever ser, porque ele é justamente essa arte de passar de uma coisa a outra, né? Do ser A, então deve ser B. E justamente nessa expressão muito simples, né, da norma jurídica vista do seu ponto de vista estático, não existe nenhuma realidade. Nem o CA é real, nem o deve ser B é real, nem o dever ser que une as duas coisas, né, que faz a cópula lógica entre as duas coisas, é real. Quer dizer, ele depende exatamente disso que eu estou chamando aqui de protocolos biopolíticos, né, que acho que o Zeton chama de estar instanciado, né, e nesses pontos cegos. Uma outra obra que eu acho que é legal, assim, sei lá, estou citando coisas aqui que me vêm à mente, porque o negócio já virou um brainstorming há muito tempo. É um livro que eu achei muito massa, eu li esses tempos só, e eu achei muito bom, do Espósito, chamado Pessoas e Coisas, né? Persons and Things. E é justamente esse o ponto cego, quer dizer, ele vai falando sobre essas várias possibilidades de transmutação, né? De um status no outro, do status de pessoa em coisa, de coisa em pessoa e tal. Ele consegue perceber que é justamente o conceito de corpo, a instância efetiva, né, que permite fazer essas passagens. Então, eu acho que a grande sacada para a gente olhar por onde é que o poder circula, né, como é que essas práticas nos afetam, não é olhar exatamente como elas circulam, por onde elas circulam, por quem elas circulam, mas como é que elas transformam e a partir de quais pontos cegos? O que elas precisam pressupor como ponto cego de uma transformação incorporal? Então, esses atores todos na teoria do direito mais canônica, né, para ficar com Kelsen, por exemplo, eles têm nomes e são conceitos da teoria geral do direito, como, por exemplo, pessoa natural ou física, pessoa jurídica ou corporação, né, como está na tradução brasileira, Estado, que para o Kelsen é ordenamento jurídico, parcial, né? Enfim, a gente vai tendo esse grande eixo, né? Esse grande limiar de articulação entre uma produção normativa hipercentralizada e outra hiperdescentralizada. Então a gente tem direito nacional e direito internacional e a gente fica caminhando nessa reta, né? Incessantemente. Mas enfim, já falei o suficiente sobre esse negócio de práticas de governo. Eu acho, vou chutar, Zeton, porque eu também não tenho uma resposta para isso, mas eu acho que, apesar das diferenças conceituais entre hipótese, ficção, etc., eu tô com você que não faz muita diferença. Sim, acho que você quis sugerir isso, né? De que não faz muita diferença. Eu acho que são etapas da mesma... são etapas de pensamento para tentar resolver uma maneira de explicar aquilo que o Kelsen oferece como solução mesmo. Porque a norma fundamental, como eu disse, não me parece que seja um problema. Ela é uma solução. Ela é um tampão, sabe? É tipo... A água está vazando, né? Você tem que tampar. Você não pode ficar derivando infinitamente uma norma na outra, um extrato no outro. Então tem uma hora que você tem que tampar isso. Então é um movimento de parada, analítico. Se você vai explicar esse movimento de parada como uma ficção, como uma hipótese, eu acho que é fundamentalmente a mesma coisa. Os dois são artifícios cognitivos. A diferença é que você trabalha ela como uma hipótese gnoseológica, você já está dentro de um tipo de cognição específico que é o da ciência, né? Na ficção,
você tem uma amplitude um pouco maior, né? Então, eu acho que isso faz sentido, isso ser trabalhado dentro de uma teoria mais geral das normas, justamente porque nem sempre você vai fazer uma ciência das normas religiosas, né? Mas você pode fazer uma ciência das normas jurídicas. Então, acho que faria mais sentido trabalhar com a ideia de ficção mesmo, olhando sistematicamente, né? Não sei se o Leonardo concorda com essa ideia ou não, mas eu chutaria por aí, assim, com uma linha de investigação, acho que eu chutaria por aí. É, eu concordo, vamos lá, porque assim, eu concordo em parte, mas deixa eu ver se consigo contribuir um pouquinho para isso, mas que é o que eu ia responder sobre o que, que o Zé Antônio aí provocou acerca disso. Né? Eu vou repetir isso aqui, e desculpem eu ser assim, um pouco tosco com isso, mas é que eu falei isso várias e várias vezes, tipo, nos últimos 3 meses, acho que eu falei mais de que aos últimos 3 meses que no resto da minha vida. É, veja bem, imagine que isso aqui seja esse copo aqui seja um ordenamento jurídico nacional ou internacional, o todo ordenamento jurídico do mundo, né? Ele tá vazio, então você pode virar, pode fazer como quiser. É, veja bem, onde está, se isso aqui é o direito, onde estaria a norma fundamental? Pergunto a vocês. Ah, Priscila, risca aí. Onde estaria a norma fundamental, se isso é o direito? E Leonardo, isso porque, olha. olha, perguntar sobre essa norma fundamental, eu não sei. Deve estar fora. Então, tá fora onde? Ou ela está realmente. Deve ser Ela tudo tá... que envolve ela. Então, vamos ter. É que assim, eu vou falar isso, pode parecer simplório, mas assim, gente, isso é a coisa que eu consegui inferir depois de muito, muito, muito estudar de posições, etc. E eu vou explicar o porquê, talvez, essa questão da diferença importe, tenha uma importânciazinha. Se isso aqui é o direito, isso é um objeto, né, isso existe independentemente de a gente observar ou não, a norma fundamental torna o direito pensável enquanto objeto de conhecimento. Então, a norma fundamental está aqui. Você consegue captar o direito como objeto de conhecimento, fenômeno normativo, independentemente do direito que for, do tempo que for, mas porque ele satisfaz determinada condição de apreensão do conhecimento e a norma fundamental, por isso, hipótese. Essa questão, porque assim, uma hipótese lógico-transcendental, ela não é transcendente. Muita gente confunde isso, que acha, então Kelsen dá um PL no juiz naturalismo. Não, não é transcendente. É transcendental no sentido de ser apriorístico. Ou apriorístico no Kant mesmo. Né? Ele é um conhecimento que você consegue apreender, né? Você consegue. Você precisa da experiência para entender, mas ele existe independentemente da experiência. Um ponto. O segundo, o fato de, enfim, você chamar isso aqui de direito, né? Chamar, sei lá, isso de maus e qualquer coisa, enfim, o fato de você nomear o direito como tal, isso não interfere no funcionamento do direito, de você conhecer ou não o direito. Né? Assim como, por exemplo, olha, né? Você tem aquele cachorrinho aí, né, Priscila? Então, o fato da Priscila dar um nome para o cachorro ou chamar o cachorro de cachorro não interfere na existência do cachorro. Ele vai continuar fazendo as mesmas coisas, vai continuar agindo de certo modo, né? Então, quando a gente pensa o direito enquanto hipótese, não direito como hipótese, deixa eu melhorar. A pensabilidade do direito como hipótese, isso permite, e eu estou falando isso dentro da questão do Kelsen, não é que eu estou necessariamente defendendo isso, tá? Isso permite compreender o direito sem ter que fundamentá-lo, e aí sim, né, cair nos problemas da compreensão de obscurecer a compreensão do objeto, né, por meio de outras perspectivas. Né? Quando a gente pensa que especificamente em ficção, e que não necessariamente eu acho que é errado pensar o direito como ficção, eu quero deixar isso claro, eu discordo que o Kelsen tenha necessariamente voltado atrás e pensado isso no modo que está. Isso é uma leitura assim, muito atenta lá do capítulo 59, em relação, até mesmo em relação ao resto da obra, talvez nos permita, né, desmistificar isso. Porque quando você pensa o direito, quando você cria uma ficção, isso está lá no Waehringer mesmo,
você acaba projetando uma determinada segunda falsa realidade, vamos dizer assim, né? Então você projeta uma realidade além da realidade. Então você cria uma camada, né, entre o seu conhecimento, entre o você conhecer, a narrativa que você estabelece e a realidade. Quando a gente tem essa dualidade de ser e dever ser, eu acho que a gente até consegue avançar um pouquinho nisso, que o Kelsen propõe, né? Que isso, de novo, isso também vem no Kant, claro. A gente pensa, tudo bem, mas o ser, ele não se confunde com o dever ser, apesar da aproximação daquela questão da eficácia, enfim. Só que ainda assim, o dever ser, ele não existe. Você consegue apreender que o dever ser existe, observando, por sua vez, o ser. Por isso a questão da eficácia, né? Obviamente, isso tem um propósito. Só que o pensar, o dever ser, ele acaba funcionando, isso o Kelsen não fala, isso é um entendimento meu, certo, do Kelsen. Ele acaba funcionando como um terceiro nessa relação dicotômica, ainda que ele seja um terceiro externo. Porque a norma fundamental consegue, te permite compreender a dicotomia de ser e dever ser. Esse é um aspecto que eu digo um pouco importante. Segunda provocação, que aí tem um pouquinho a ver com o que Priscila falou e que com o Murilo também falou, é o seguinte. Inevitavelmente, a gente precisa pensar, quando a gente vai pensar na norma fundamental, pensar o direito internacional. Né? O direito internacional, a gente não consegue pensá-lo de forma escalonada. Até porque isso é uma própria contradição. Se há um escalonamento, se há uma hierarquia, se há uma rigidez, não há direito internacional. Isso é uma questão bem interessante, porque quando a gente, vamos lá, né? Eu sei que existe um determinado idealismo de alguns internacionalistas de achar que o direito nacional é supremo sobre os estados nacionais, que tem aquela coisa. Eu sinceramente tenho um pé atrás isso muito grande, tanto uma questão prática quanto uma questão especificamente pedagógica de compreendermos o fenômeno. Porque, veja bem, o direito internacional, assim como Kelsen fala claramente que os conflitos de interesse jurídico são conflitos políticos, então, política e direito são muito mais próximos no Kelsen do que a gente imagina, quando a gente vai projetar isso para o direito internacional, isso fica mais explícito. Agora, pensando, vou explicar o direito internacional como? Como pirâmide? Não faz sentido. Aí falou assim, então como que eu poderia pensar? Uma sugestão. Pensá-lo rizomaticamente. Só que aí tem um outro problema. Porque, diferentemente do direito interno, que temos uma divisão organizada, né, pelo menos assim, seja uma democracia, ditadura, qualquer coisa, né, monarquia, república, o funcionamento, a produção jurídica no direito interno, ela tem um padrão de funcionamento. No direito internacional não existe esse padrão tão bem estabelecido. Então, existem alguns núcleos no direito internacional, que é o que o Anthony McGrew e o David Held vão chamar de fluxos da globalização. Isso é o que eu sinto interessantíssimo. Porque, veja bem, imagine um estado recente, aí, sei lá, Sudão do Sul, algum daqueles países da África, que tem a sua independência ali a partir da segunda metade do século XX, ou mesmo na América Latina, né? Mas é o seguinte, as constituições dos estados, elas são livremente determinadas? Os valores? Democracia, Estado de Direito, proteção de direitos fundamentais, proteção de propriedade privada, liberdade de expressão, Estado laico, qualquer coisa disso? O que eu quero dizer? Porque existe um fluxo determinado pelo direito internacional, mas e que em si ele tem uma origem de produção normativa em grandes potências, do quanto que isso influencia na formação jurídica dos pequenos estados. Não precisa ir muito longe, olha o Brasil. Né? Então eu acho que a gente tem esse problema também, acho que isso tem muito a ver com o que o Murilo falou, né? Ainda que eu não estou... parece que eu não estou dialogando diretamente, mas estou... com o modo de a gente pensar o direito hoje, majoriticamente, não de forma hierarquizada. E acho que sim,
quando a gente vai pensar a ideia de cibernética, a gente precisa considerar isso necessariamente. Porque Estados Unidos é potência, é. China é potência, é. Mas Facebook, Google, Amazon, né, que criam plataformas que te inviabiliza você, de certo modo, viver. Então, veja bem, olha, eu estou fazendo uma conferência aqui pelo Zoom. Né? Eu tenho um e-mail, que é do Gmail. Né? Se eu não aceito os termos e condições, eu não me comunico. Ah, eu preciso fazer uma inscrição no concurso público hoje. Eu preciso dar o meu e-mail. Ah, eu... Então, compreendem isso. Então, existe uma determinada... Para que a gente possa entender o direito mesmo do século, acho que para o século XXI, que a gente precisa se desapegar, né, do fenômeno que o Estado é direito, é, mas não é só mais o Estado. O Estado, ele tem concorrentes, mas não são concorrentes territoriais. Compreende? Acho que já falei demais, acho que agora é o Zé, né? Obrigado pelos comentários. Agora eu queria endereçar umas coisas que o Murilo trouxe na apresentação inicial dele, que me interessam muito também. Eu acho que a gente está em sintonia considerável, assim, em várias coisas, né? Tipo, nessa influência do Deleuze em algumas leituras e nessa forma de trazer o Deleuze para o direito, que é muito legal, porque inclusive é algo que eu não encontrei muito em nenhum lugar, então é legal que a gente tenha essa coincidência. A história do direito como uso me interessa muito e eu acho que conecta com a discussão que nós estamos tendo agora sobre essa maneira de tomar a norma fundamental, seja de um ponto de vista gnoseológico estritamente, ou seja do ponto de vista da sua operação e da sua influência na realidade, né? Agora há pouco o Leonan falou sobre como o direito acontece independentemente da norma fundamental enquanto hipótese. Eu acho que isso aí está um pouco na chave dessa distinção que eu estou tentando sondar com vocês, que eu tenho tentado pensar se faz sentido, entre esses dois modos de pensar a norma fundamental que poderiam conviver como ficção e como hipótese. Porque justamente me parece que o Leonan tem toda a razão ao dizer que à medida que nós vemos a norma fundamental como hipótese, ela é completamente indiferente à existência do direito. Mas, ao mesmo tempo, como eu tinha mencionado antes, eu acho muito interessante pensar isso. Me parece que seja uma coisa que não aparece muito no Kelsen, se é que aparece, se vocês souberem, inclusive, falem, mas tipo, me parece que o Kelsen não leva muito em consideração a questão de como existe um certo feedback entre a cognição do direito e a prática do direito, porque não houvesse essa existência normativa, esse plano de existência normativo que é fruto de uma atitude cognitiva que tem uma hipótese, mas que, enquanto fruto dessa atitude cognitiva, ele me parece mais como uma ficção, essa ficção científica, que seria essa pirâmide voadora, ou enfim, ou a estrutura de stack, a estrutura multinível que se sobrepõe e nesse sentido que eu digo plataforma, né, cria um plano destacado, um plano, né, porque uma plataforma não só é uma superfície, mas é uma superfície que tem que necessariamente se destacar para a gente chamar de uma plataforma. Dificilmente a gente chama o chão de uma plataforma. Então, tu cria uma outra superfície na qual agentes podem se projetar para produzir essas normas. Só que essas normas têm efeito na realidade e é condição para que a gente possa pensar o direito enquanto tal, em Kelsen, em positivismo jurídico e tal, que eles tenham caráter coercitivo e que ele tenha, para o Kelsen, né, uma eficácia global mínima. Ou seja, dentro da dinâmica jurídica, da cibernética do direito, está implicado necessariamente essa influência sobre a realidade, essa produção de transformações corpóreas e esse feedback em que as transformações corpóreas produzem transformações incorpóreas e daí em diante. Nem uso tanto esses termos, mas estou tentando, como o Murilo faz esse gesto muito generoso de tentar falar nas minhas palavras, estou tentando falar nas dele também. Que é essa coisa do Deleuze todo. Então, também tentando não delezionar demais a coisa que o negócio é Kelsen. Mas
esse feedback me parece que ele então implica de alguma forma o direito numa realidade, né? E aí eu perguntaria como que a gente pode pensar o papel dessa atitude cognitiva dos operadores do direito na própria vida do direito, porque assim, se a gente simplesmente não supor isso, fica muito difícil explicar também como é que pode tudo isso funcionar em concerto, se não existe essa camada. Então, nesse sentido que me parece que talvez a gente considere ao fazer esse tipo de observação como ficção. E aí, enfim, o Murilo funda isso numa ideia de uso, que me parece que remete de certo modo a uma leitura mais hartiana. Não sei se vocês vão concordar, né? Parece a versão do Hart da norma fundamental de certo modo, que é uma norma efetivamente instanciada pelos usos e costumes de uma sociedade. Ela está lá simplesmente porque as pessoas aceitam e agem como ser e tal. Então, ela tem esse caráter de uma ficção abstrata fundada em uma forma de vida, uma forma de vida comum, ou um uso comum, né? No Agamben, forma de vida e uso é esse mesmo modo, né, do ser, que é diferente tanto da praxis quanto da poiesis. Ele não produz e ele também não executa uma coisa pré-determinada, ele é uma coisa constante, como se fosse um devir, né? Como se fosse um devir dessa multiplicidade social que no qual se fundaria em última instância, ou na ausência de última instância, qualquer prática de dinâmica normativa, né, de produção e reprodução de normas. Eu acho isso muito interessante para pensar a norma fundamental, porque, e aí eu remeto, se vocês se interessarem, não sei se vocês conhecem e tal, se o Murilo, que é mais do Deleuze, conhece, a aula do Deleuze sobre Kant, os cursos de Deleuze sobre Kant dos anos 80, que já é uma outra pegada em relação ao livro dele sobre Kant, que é bem mais antigo. Ele tem na aula final, ele começa a tirar de Kant o que viria a ser a noção dele de diagrama, que eu acho que é uma noção chave para pensar essa ideia toda de rede, esse rizomático que o Leonardo está trazendo, né, de como que a gente pensa essa cibernética da norma no espaço das plataformas que não necessariamente nos fornece uma capacidade de unificação generalizada, né? A gente pode no máximo fazer mapeamentos locais, né? Para Deleuze e Guattari, o diagrama é essa cartografia sempre local, né? Esse rizomático que o Leonardo trouxe também é sempre eu estou aqui, o que está próximo de mim para essa direção, para aquela direção, mas não necessariamente eu tenho esse ponto de vista transcendental no sentido kantiano, né? Só que aí o que o Deleuze faz para passar do esquema transcendental kantiano ao diagrama é um movimento no qual ele acaba dizendo que não só os. Bom, ele descreve o diagrama já em Kant, me parece, o esquema em Kant, como não uma regra de reconhecimento, que aí conecta com o Hart, ele diz que não é uma regra de reconhecimento no sentido de que seja algo que me permite olhar, né, para isso aqui e dizer isso é o direito, mas uma regra de produção. Uma regra de produção seria necessária à cognição transcendental em Kant, no sentido de que não há uma correspondência de natureza entre o conceito que está na minha cabeça e a coisa que está lá. Então, se não tem nada a ver, se a natureza é completamente diferente entre o direito enquanto eu o conheço na minha cabeça e o direito enquanto prática que está na realidade, como que eu vou conseguir reconhecer uma coisa na outra? Antes de eu poder ter uma regra de reconhecimento, eu preciso ter uma regra de produção. Eu preciso saber como produzir aqui na minha cabeça. Ele dá exemplo de coisas geométricas, por exemplo. Para tu conseguir reconhecer um círculo, embora um círculo seja uma forma geométrica pura, tu tem que conseguir traçar um círculo. Tu tem que saber como é que tu traça um círculo. Como é que tu arredonda, como é que tu circula. Para tu entender o que é uma reta, a regra de produção é a linha de menor distância entre dois pontos. Então, tu precisa sempre ter uma regra de produção. E aí ele diz que o diagrama, ou que o esquema, à medida que ele vai se aproximando da ideia de diagrama, ele é uma regra de produção. E aí, nesse ponto, ele diz que os leões são kantianos e que os animais são kantianos, saindo, obviamente, do esquema cognitivo epistemológico de Kant, porque ele diz que, no caso, o esquema do leão é como se fosse o nicho ecológico do leão, ou seja, é a forma de vida. Eu acho que ele escolhe um leão não à toa, eu acho que ele escolhe o leão porque o leão é o exemplo do Wittgenstein da forma de vida
que Wittgenstein diz que se o leão falasse, nós não entenderíamos o que o leão diz, porque o leão tem uma forma de vida totalmente diferente da minha. O Deleuze diz que o leão é kantiano e porque o leão tem um esquema, tem uma forma de vida que é simplesmente como ele se distribui no espaço. Ou seja, é um diagrama, é uma cartografia local. Ele diz que o esquema da aranha é a teia e assim por diante. Então, é uma forma de vida, é um conjunto de usos. É essa diagramática que precede tanto as formações corpóreas quanto as formações incorpóreas que vão vir a entrar nessa situação de transformação mútua que se funda numa regra de reconhecimento no nível dessa transformação mútua, mas que num nível mais profundo, de certo modo, ou mais abstrato, dependendo de como a gente pensar nisso, no sentido dessa máquina abstrata, né, se funda numa regra de produção, numa diagramática como regra de produção. Não teve uma pergunta que prestasse aí para o Murilo, mas eu só queria saber se é por aí que tu pensa e tal, se, enfim, tentar fazer essa conexão, né? Não, conexão estabelecida, totalmente. Cara, isso é super interessante, porque apesar de eu não estar trabalhando com noção de diagrama agora, tem me interessado muito essa questão das palavras de ordem, porque eu estou justamente trabalhando com a filosofia do direito do Deleuze, né? Mas tentando entender como é que ela se conecta com a filosofia do campo social. E como é que a política é colocada aí no meio, né? Porque no Deleuze, o social e o político, eles meio que se engancham, né? Quase que se indiferenciam. Mas, enfim, me interessa muito essa ideia. E eu acho que, na verdade, a interpretação do Deleuze, ela não é tão heterodoxa assim do Kant. Tem muitos neocantianos que vão falar sobre a própria constitutividade do método científico com relação ao objeto, né? Esse é o grande salto. Justamente o exemplo que o Leonardo estava dando agora, se perguntando sobre onde é que está a norma fundamental, ela está justamente na estrutura da subjetividade, né? E se ela está na estrutura da subjetividade, quer dizer que ao mesmo tempo, que ela não pode ser simplesmente uma regra de conhecimento, ela tem que ser necessariamente, claro que daí isso vai, não vai estar dado tão a priori, né? Vai ser também uma construção metodológica, mas ela vai necessariamente demandar que a gente dê um passo além para entender que o objeto vai estar constituído pela visão daquele que enxerga. Então a gente está muito no Kant, a gente já tem alguma coisa, né, dessa visão perspectiva. Enfim, daria para a gente pensar em vários outros exemplos aqui, se vocês quiserem pensar, sei lá, nos elementos básicos da mecânica quântica, né, aquela própria ideia de que você não consegue observar exatamente sei lá, o elétron, porque você joga um fóton, ele salta de camada. Então, quer dizer, pode dar os exemplos mais doidos aqui, mas eles estão empiricamente sustentados, né? Quando você vai para a física quântica e para física assim, subatômica, nuclear, você vai enxergar esses exemplos, né? Que, na verdade, pô, são o Kant ali explicitado. Você toca numa questão que eu acho que é bem interessante, porque, voltando ao Kelsen um pouco, quando você fala assim, tá, mas e aí, qual que é a relação que todos esses grandes esquemas cognitivos têm com a própria prática do direito? E isso realmente eu acho que é um trabalho de bastidor do Kelsen, porque ele não diz, aliás, ele diz claramente que ele está fundado no direito positivo. Então ele está arrancando coisas da experiência, ele está olhando para os ordenamentos jurídicos positivos tais como eles existem, inclusive historicamente, né? Podem ser até ordenamentos que hoje não têm nenhuma eficácia, mas que já vigeram. E a partir desse mecanismo de arrancar esses dados de realidade, que ele vai abstraindo, abstraindo, abstraindo e dando forma aos conceitos da teoria geral do direito, né? Então, sei lá, conceitos como sanção, né? Eles surgem exatamente de um amontoado gigantesco, historicamente construído, e também todo o direito vigente do mundo inteiro, que funciona a partir de técnicas de sancionamento, que colocam em questão
ou em funcionamento dos mecanismos coercitivos organizados e institucionalizados do Estado, etc. e tal. Então, ele vai arrancando esses dados de realidade. Por isso que a faceta... E esse que eu acho que é o ponto interessante. Você tocou um ponto legal, Zé Tom, porque a gente fica muito nessa pira de norma fundamental e criticismo kantiano e o caramba quatro, e a gente esquece da metade empírica. Justamente porque o Kellen talvez não dê muito... Nos textos básicos, ele não dá muita oportunidade para a gente falar disso, porque ele não mostra esse trabalho, né? Ele não faz uma pesquisa do tipo, ah, como é o direito francês, sei lá, na década de 20, ou o direito alemão na década de 30, e aí ele vai pegando esses dados de realidade. Agora, dá para ver isso de maneira muito clara. Por exemplo, uma coisa que vale muito a pena pensar é entre teoria pura, e aí bibliograficamente mesmo, entre teoria pura do direito, de 34, a primeira versão, e o Teoria Geral do Direito de Estado, embora as ideias de fundo sejam basicamente as mesmas, é uma questão interessante você pensar, ué, o que faz um cara levantar de manhã, num dia, né, e falar assim, ah, vou reescrever o meu principal livro e reexplicar isso para as pessoas. É porque ele estava entrando justamente em contato, não que ele não conhecesse antes, mas agora ele estava num contato corporal, porque em 42 ele tinha emigrado para os Estados Unidos, ele estava em contato corporal com outro sistema de direito. Ele estava lá, fisicamente, vendo os negócios acontecerem, estava entendendo, assim, de corpo presente mesmo, que era o sistema de common law, né? E aí ele diz, bom, é uma oportunidade maravilhosa, porque eu vou apresentar minhas ideias, que estão baseadas no sistema romano-germânico inicialmente, mas para todo mundo, vou colocá-las à prova, e ao mesmo tempo, vou conseguir aprender desse novo contexto. Então, essa é uma questão que me parece interessante. A gente geralmente... quando lê o Kelsen, elimina a dimensão da prática e elimina a dimensão da experiência. Eu acho que é um grande erro metódico mesmo, assim, de leitura e didático. Quando a gente vai falar com os nossos alunos, a gente perde aulas e aulas, né, tentando explicar que diabo é a norma fundamental, da onde vem o troço do Kant e tal. E a gente podia simplesmente estar dizendo, cara, o direito funciona assim, e como é que você navega isso? Ah, tem que pressupor isso, isso e aquilo, e você passa a estruturar, né? Então, eu acho que esse outro ponto que você levantou da questão do esquema ser um esquema de... não ser uma regra de conhecimento, mas uma regra de produção, cara, eu acho que fecha totalmente com o Kant. Eu acho que não é... Tá longe de ser uma interpretação heterodoxa do Deleuze, inclusive. Acho que é uma interpretação bem ortodoxa até, sendo que ele não é um cara muito dado a interpretações ortodoxas, né? Porque, metodicamente, você constitui sim o objeto, né? Eu não sei... Às vezes eu acho que nomear o cão talvez mude o comportamento dele. Sabe como? Talvez mude, não sei. Não dá pra saber. Porque na medida em que você nomeou, você já constituiu, né? Então não tem como saber como seria o cão, como ele se comportaria sem que você o tivesse nomeado. Então eu acho que existe esse circuito de constitutividade, né? E é por isso que essas ficções, né? A própria ideia de ficção é a ideia de uma ficção eficaz, né? Uma ideia de ficção que produz efeitos. Ainda que seja esse mínimo efeito. Um outro ponto que eu acho interessante, se você quiser pensar um pouco mais nesse negócio do Deleuze, é aquilo que está no que é a filosofia dele com Guattari. A ideia de construção de planos sobre o caos. Porque é a mesma coisa, né? Isso é outro dado da experiência muito simples de compreender. Agora que a gente está nesse negócio de aula online, que eu acho um negócio chato pra cacete, enfim... E eu tô trabalhando com teoria, eu trabalho com teoria política, né? Mas eu apresento a teoria do Estado para os meus alunos com base no Kelsen, porque eu acho que é melhor do que 200% dos manuais que estão rolando por aí. Tem um outro que eu até gosto, mas eu prefiro trabalhar com Kelsen. Porque é um cara que tem uma certa pulsão, uma certa obsessão pela coerência, né? Eu acho que isso é didaticamente interessante. E aí, eu simplesmente abro o site do Planalto, né? E falo assim, daí galera, como é que... O que é mais importante do que o quê? Hierarquicamente, o que está em cima do quê aqui? Pensando um pouco nessa ideia de estrutura escalonada, né? E é claro que os alunos sabem mais ou menos, porque já ouviram falar da Constituição, já ouviram falar do Código Civil, né? Mas o fato é, qualquer pessoa sem nenhum conhecimento prévio que chegue a esse amontoado de informações, ele vai encontrar legislação histórica, lei que já foi revogada, ele vai encontrar a Constituição de 1824, ele vai encontrar uma porrada de coisa, ele justamente não vai saber direcionar o esforço cognitivo dele. Então, eu acho que vale a pena a gente
ser um pouco literal assim com aquilo que o Kelsen diz quando ele fala sobre ficção como um artefato cognitivo. É para pensar, né? Não quer dizer necessariamente, acho eu, né? Aí estou tentando interpretar um pouco, mas não quer dizer que a única maneira de pensar seja nos estritos limites da ciência, né? Ou de uma episteme bem definida. Que o Kelsen quer constituir para o direito, mas não quer necessariamente constituir para a religião, não quer necessariamente constituir para a moral. Então, eu realmente não vejo um grande embate e não acho que sejam ideias assim a ser pensadas de forma cronológica. E tipo, ah, Kelsen pensou isso em 30 e poucos, aí em 60 e poucos era outra coisa, daí a obra póstuma mostrou que... Eu acho que não tem um evolucionismo, né? Existem várias maneiras de explicar a mesma coisa e de sustentar ou justificar uma mesma solução, que é a solução da norma fundamental, acho eu. Enfim, e eu acho que a grande coisa aí que tá, que talvez seja o elefante na sala, é aquilo que a gente chamaria dos os pressupostos implícitos, né? Porque uma regra de reconhecimento, de fato, ela não funciona sem os seus pressupostos implícitos. E esses pressupostos implícitos são tanto de natureza linguística, meramente jurídica, quanto de natureza social, política e organizacional. Então, de novo, né? A gente tem menos dificuldade de reconhecer, por exemplo, que o Hart faça para a regra de reconhecimento uma saída sociológica do que o Kelsen. Acho que justamente por isso, porque a gente não fala tanto desse segundo aspecto que você destacou, que é o aspecto da experiência, desse trabalho meio de bastidores, que não está claro nos maiores livros, né, nos livros mais lidos do Kelsen pelos alunos, por nós, enfim, pelos teóricos do direito. E a gente fica simplesmente assim, capenga da dimensão da experiência e a gente fica na dimensão mais transcendental, né? Achando que isso vai resolver. Resolve até certo ponto, né? Se a gente quiser replicar a mesma coisa, a gente vai precisar da experiência. Então, é interessante isso que você pegou. Enfim, de resto, Zé Tom, na verdade não estou em desacordo com nada, né? Mas de resto estou completamente em acordo, assim. Eu acho que os grandes conceitos aqui a talvez pensar são os conceitos de palavra de ordem, de pressupostos implícitos, que aparecem como dimensões da linguagem, mas eles abrem imediatamente para o não linguístico no Deleuze. Se a gente for pensá-los analogicamente como elementos de um raciocínio jurídico, eles apareceriam como elementos de um raciocínio meramente jurídico, mas que abrem imediatamente para raciocínios que são metajurídicos, né? Mas, de novo, é aquilo, isso não invalida necessariamente o Kelsen. A gente tem que pensar que ele está pensando por segmentos, né? Então, se a gente vai concordar com a epistemologia dele, a gente vai ter que dar uma espécie de voto de confiança e falar: ah, beleza, cara, onde que você vai me levar, né? Como é que você vai me mostrar o caminho do sistema, né? Quais são os conceitos por meio dos quais você vai articular isso? E epistemologicamente, me parece que ele consegue fazer isso de certa forma com coerência, assim, né? É difícil você desconstruir o Kelsen se você entende os pressupostos mínimos dele. Então, é um pouco isso. Não quer dizer que essa seja a única explicação possível. Aliás, acho que não é, mas é uma boa explicação, né? Leonan, tua vez. Bom, acho que a gente já conseguiu articular, estava tentando pensar alguma nova contribuição nesse debate sobre isso, mas acho que, de certo modo, eu concordo contigo, o Murilo. Só vou levantar só um ponto, apesar dessa questão do momento que eu escrevi, tem uma diferença substancial, que às vezes o pessoal não articula, o pessoal, de novo, se prende muito na questão da norma fundamental, mas que já está na teoria geral do direito do Estado, ali de forma ensaiada, mas que já está mas que tá na segunda edição da teoria pura, que é o capítulo que eu sempre recomendo que as pessoas comecem a ler a teoria pura, por incrível que pareça, que é o capítulo 3. Aqueles conceitos que o Kelsen desenvolve no capítulo 3 não estão na versão de 34. E, de certo modo, aquilo mostra um determinado refinamento que, quando a gente acaba olhando as obras dele para trás, acaba ficando assim tanto até mais coerente, que é a distinção de norma e proposição jurídica, né? Acho que porque isso tem influência direta na ideia de norma fundamental, isso tem influência direta na ideia de interpretação do direito. Enfim, se pensar até na própria definição de norma, que ele fala lá
a partir do ponto 4 do primeiro capítulo, quando ele fala que a norma é um comando despsicologizado, né, produzido por um ato de vontade, essa distinção de direito e ciência do direito, isso é fundamental. Né? Então, eu acho que assim, dentro da historiografia do pensamento do Kelsen, apesar de, enfim, parte substancial não ter tanta diferença assim, desde lá do Teoria Geral do Estado de 25, é uma crescente, mas assim, ele não sai muito da linha dele de pensamento. Mas essa diferença, eu acho que ela é bem pertinente, até mesmo para a gente entender a obra do Kelsen olhando de forma retroativa. Né? Acho que assim, isso seria um avanço importante. Né? Mas, Priscila, acho que eu já estou, pelo menos acho que de contribuições, acho que eu já... Eu não sei se eu tenho mais muita coisa a contribuir no debate hoje em relação a isso. Acho que a gente conseguiu avançar muito, né, nesse debate. Acho que, inclusive, de repente, seria o caso, Priscila, aí é uma sugestão, se a gente pudesse marcar um outro, mas assim, talvez para debater o Deleuze mesmo, ou algumas questões especificamente da configuração imagética do direito. Né? Eu acho ótimo. Que aí a gente avança mesmo, pega algumas coisas atuais, eu posso trazer um pouco lá do Jacques Chevalier, de forma mais apresentar. Então, acho que a gente consegue, talvez até mesmo para o Antônio, acho que um debate que também vai permitir ele ter alguns insights aí para o desenvolvimento da sua tese. Né? Aí fica a minha sugestão, não sei o que você pensa disso. Que interessante, esse Chevalier eu não conheço, vou ter que... Eu tô interessado em ver qual é que é a história. Lancei no Google até quando tu falou mais cedo, ele apareceu ali. Eu posso dar uma olhada também. Se não confundir ele com o Jean-Jacques Chevalier, que é o lado que escreve as grandes obras políticas, tá? Não, é um cara do direito que apareceu aqui. Tem L'état de droit, L'état postmoderne que tu tinha falado, né? Se você... Esse é um... É uma... No Brasil, a versão... O Brasil é publicada pela Fórum, acho que é traduzido pelo Marçal, mas ela está meio esgotada. Tanto que eu não tenho nem esse volume físico. Tem, na verdade, uma xerox dele, da época. Foi o livro... Talvez, eu acho que foi o livro... Se não foi o que eu mais citei na minha dissertação de mestrado, foi um dos que eu mais citei. Mas da época que eu estava fazendo mestrado ainda, e é um livro que eu sempre revisito, e eu acho assim, que ele traz um debate, mesmo já tendo algum tempo que ele foi publicado, né? É um debate fundamental para a gente entender o que são as relações jurídicas hoje. E eu acho assim, esse livro me despertou muito, né? Até o modo como eu compreendo o que é o direito, né? Tem muita influência dessas ideias dele. Deixa eu fazer um comentário aqui, umas coisas que o Zé falou. Eu não sei como é que eu acho complicado pensar as plataformas como com essas camadas que você mencionou. Assim como também não acho que seja possível pensar a relação hierárquica entre elas, mas que elas sejam diferentes, porque eu não sei como você está conceituando plataforma, né? Mas como eu conceituaria uma plataforma, vou imaginar aqui, palitinho de fora. Eu acho até uma questão que estava falando sobre a norma fundamental e a pergunta que eu fiz no início, se poderia haver uma norma fundamental no ciberespaço. A gente poderia pensar isso. Na verdade, fica aqui a minha dúvida, porque se o Leonan me responde, a norma fundamental está aqui na nossa cabeça, que é o que a gente... É essa capacidade da gente tornar o direito compreensível, né? Como uma estrutura compreensível, fica difícil imaginar que ela possa estar de alguma forma no ciberespaço, porque é engraçado, porque as relações do ciberespaço, o sujeito não está dentro do ciberespaço, ele está fora, né? Eu acho mais fácil pensar isso com o Luhmann do que com o Kelsen.
E se a norma fundamental só existe na nossa cabeça, e vamos dizer que essas relações dentro da rede, enfim, eu estou usando ciberespaço, mas eu na minha banca recebi várias críticas por usar esse termo. Mas eu vou continuar usando. É meio anos 90, assim, tem uma coisa meio internet, épocas melhores da internet. Mas não, eu acho que tem a ver, porque acho que tu tem uma visão é uma plataforma descentralizada e tal, né? Talvez seja um retorno para o ciberespaço. Imagina que esses dois palitinhos, cada pedaço rosa é um nó de rede. Uma plataforma é essa madeira aqui. É o que faz a conexão entre os nós de rede. É, só que nesse nó de rede não está você. E isso é uma grande questão. Por exemplo, pensar o direito, né? E o direito é criado para as pessoas, para relações entre pessoas, né? E num determinado momento parece que o que ocorre no ciberespaço funciona sozinho, né? E a gente nem consegue mapear e nem consegue compreender o que efetivamente, até para fazer um rizoma, por exemplo, se eu quisesse fazer um mapeamento dessas redes, eu não conseguiria. Conseguiria fazer isso. Então, eu fico pensando, né? Como é que a gente poderia pensar essa norma fundamental? Porque essas relações entre as plataformas, ainda sem muita regulação jurídica, né? Então, essas coisas que acontecem ali, muitas vezes elas parecem que elas estão se amparando, mesmo no que tange a gente, né? As relações humanas, e em questões morais, em questões éticas. Hoje a gente tem muitas referências normativas para lidar, porque o direito precisaria, então, estar num código na rede, né? Ser uma aplicação de código que intervenha nessas plataformas de alguma forma. Isso, e como eu penso em relação de trabalho, tenta dar um exemplo para ver se eu consigo me explicar melhor. Você imagina o trabalhador do Uber, ou trabalhador de alguma outra plataforma, vamos botar o Uber ou esses aplicativos de entrega, né? A grande questão que as plataformas fazem, na verdade, não é, elas não atuam como um chefe do cara, do trabalhador. Não, elas fazem essa ponte entre o nó de rede, que é o cara que vai comprar, e o outro, que é o que está trabalhando. Mas quando eu vou pedir um táxi, eu não estou confiando, não estou contratando o trabalhador. Eu não estou confiando, não confio no trabalhador, não sei quem é, eu estou confiando na plataforma. Então, ela tem essa função de ser que eu acho que, para mim, é a função mais poderosa dela, né? Ser um agente de confiança. Né? Uhum. E ao mesmo tempo que ela é um agente de confiança, quer dizer, eu confio na plataforma e confio nas regras que a plataforma estabelece e na reputação que ela coloca no trabalhador. E eu, como consumidora, também estou sujeita a essa reputação. Então, eu acho, por exemplo, o direito, em especial o direito do trabalho, de alguma forma, precisa atuar sobre a formação dessa produção, dessa reputação. Essa reputação, ele é um documento, deveria ser um documento público. Né? Porque ela, se alguém não vai com a minha cara e me dá uma estrelinha, o algoritmo da plataforma vai fazer o quê? Vai me mandar menos cliente. A distribuição do trabalho dentro da plataforma é modificada com a reputação do cara. E
aí são regras de produtividade. Quer dizer, não adianta o direito do trabalho e a justiça do trabalho dizer que tem vínculo. Não adianta. Não vai mudar a plataforma, não vai mudar o funcionamento da plataforma. Agora, como é que o direito poderia, de fato, funcionar, né? Ter uma aplicabilidade no funcionamento, que aí tem que intervir diretamente no uso da rede, porque é o uso que determina o que acontece com a gente, as informações que a gente tem, é o uso que a gente dá, que a gente faz da rede. Então, eu não veria, por exemplo, entre as plataformas, e aí o fato de você ter um Uber que funciona integrado a outras plataformas, é exatamente essa palavra. Não é hierarquia entre plataforma, é capacidade de integração. Quando o Uber integra informações que você vai entrar no seu aplicativo e você faz o login com o Facebook, isso você está dando mais poder de rede para o Facebook, porque ele está coletando as suas informações, né? Então, isso é a integração. Isso é integração. Mas não é que tenha hierarquia entre elas. São coisas que eu estou pensando também, tem que amadurecer melhor na minha pesquisa. Mas eu, por exemplo, não vejo uma hierarquia. Então, eu acho que a hierarquia é... Bom, tu perguntou o que eu entendo por plataforma, né? Acho que no que tu falou aí já tem todos os elementos. É, tu começou falando na ligação, mas depois tu falou de outros aspectos que me parece que adicionam a esse vínculo, né? Não é, ou seja, não é o vínculo, cada vínculo que é uma plataforma, mas existe algo que domina e distribui um determinado número, uma multiplicidade de vínculos entre nódulos e que, sendo o gestor e o facilitador desses vínculos, quem dá a possibilidade, né, o enabler desses vínculos, ela sendo, né, uma plataforma capitalista como essas que a gente tem hoje em destaque, ela extrai alguma espécie de valor disso, seja em valor monetário, seja muitas vezes simplesmente em dados, né? Tipo, os dados são extraídos e se tornam parte do modelo de negócio dessa plataforma. Então, uma plataforma, para mim, nesse sentido, dessas entidades que aparecem como origens de soberania concorrentes com os estados e os direitos estatais, que para o Kelsen é a mesma coisa, né? O direito estatal e o estado é a mesma coisa, elas também seriam direito e também seriam, portanto, coisas que concorrem com os estados. Então, nesse sentido de como regular, eu penso mais que é interessante a gente já pensar desde logo as plataformas como elas sendo formadas também de direito, no sentido de que elas casam normas com coerções, né? Elas casam efetividade com uma espécie de estrutura normativa. E se elas fazem isso num sentido positivista relativamente tradicional, a gente pode entender que elas são de direito, desde que a gente não desde que a gente subtraia disso a ideia de que a gente tem que conseguir entender elas todas como unificadas, ou seja, como hierarquizadas de uma maneira final, né? Nesse sentido que eu estava dizendo que eu acho difícil de situar essa pirâmide de um ponto de vista, mesmo que seja cognitivo, porque parece que a gente teria que ter uma cognição de todo do sistema cibernético das normas no ciberespaço ou na soberania de plataformas e tal, quando me parece que justamente é um mapeamento nesse sentido, não de um mapa, né, o Murilo acho que chegou a mencionar a ideia de um mapa, mas como um mapa total, né, como se fosse um atlas. Eu acho que é um mapa num sentido pré-global, ou seja, um mapa local, um mapa nesse sentido de um certo território, um mapa que vai sendo reformado, em que o mapa se faz coincidir com a própria navegação, vai sendo reformado junto com a navegação. Diferentemente desse ponto de parada que apareceu na fala do Murilo, que eu acho que fala de uma não navegação no sentido de que se tu tem que parar, significa que em um certo momento a navegação tem que parar e tu tem que chegar num globo, num total.
né? Eu acho que nesse sentido a gente só pode navegar. Agora, minha contenção é que, muito embora a política da não hierarquia e tal, a política que era a política desse ciberespaço na época, que as pessoas chamavam mais comumente de ciberespaço, era essa ideia, né, uma certa utopia horizontalista, assim, que hoje se torna muito mais difícil de ver e de pensar na internet, porque a gente chega na internet e a gente vê que existem, de fato, muitas estruturas ali. Então, eu acho que, assim, o fato de que, não, de que a gente não consegue encontrar ou pensar um ponto último de remissão, não significa que não haja hierarquias, ainda que sejam locais, porque quando eu estou em um determinado ponto, eu consigo ver para onde que eu estou me movendo para um ponto que está sobredeterminando e para onde que eu estou me movendo para um ponto que está subdeterminando aquele lugar onde eu estou. E isso aí já entra um outro sentido de plataforma que me parece que se integra, na medida em que as plataformas não são só empresas, mas são também máquinas e são também direitos, mas elas são empresas e são também máquinas, são também computacionais, entra o sentido de plataforma da computação, que é um pouco diferente do sentido de plataforma enquanto modelo de negócio. Na computação, plataforma é todo e qualquer extrato, e aí é bem mil platôs mesmo, todo e qualquer extrato de codificação daquele sistema informático, seja material, seja imaterial, que funciona como condição de possibilidade para abstração no próximo nível. Ou seja, um determinado hardware com determinadas características é uma condição, uma plataforma para que um certo código assembly, lá, os códigos que são mais próximos à infraestrutura de hardware do computador, possam operar. Esses, por sua vez, dão possibilidades de abstração para o próximo nível de código, de tal modo que, ao passo que seria impossível alguém compreender tudo que acontece no computador em todos os níveis, o fato de que um engenheiro ou um programador de um nível inferior estabeleceu certos atalhos que codificam certas funções para o próximo nível, me parece que é isso que, segundo Kelsen, o direito faz, ele torna possível codificar, ou seja, formalizar certas funções em um próximo nível e casar elas com formas de conteúdo onde elas vão se instanciar, isso é condição de possibilidade da computação como a gente a conhece. Não existe uma computação sem hierarquia nesse sentido da produção de condições de abstração e de codificações. Então, a própria estrutura das plataformas, da maneira que elas funcionam e como elas possibilitam essas formas, essas funções formadas que se disponibilizam, por exemplo, o que, que é ser um motorista de Uber, pegar um passageiro, largar um passageiro, sabe, fazer uma entrega de fazer uma venda na Amazon. Tudo isso são formas que se tornam possíveis em um determinado nível de abstração, se disponibilizam para os usuários enquanto liberdade, da mesma forma como produzir uma certa relação jurídica se disponibiliza a partir do direito como plataforma. Isso tudo depende de formas hierárquicas para se habilitar enquanto tal. Então, eu acho que isso não significa que nenhuma forma hierárquica seja legítima pelo fato de sê-lo, mas que eu acho que é muito difícil também a gente simplesmente supor que essas normas não existem. Acho que seria mais uma questão de pensar o que de juris de cada uma dessas formas, com que direito ela se constitui assim e não de outro modo, sabe? Por que que o Uber está tirando essa parte ao invés de ser um negócio que simplesmente é distribuído entre uma cooperativa dos próprios trabalhadores? Que grande vantagem que tem aquilo que o Uber está fazendo, além de monopolizar o mercado? E questionar a cada vez, mas não supor que a gente poderia ter uma computação global sem hierarquia, porque eu não sei se isso é uma possibilidade assim pensável, ao menos nas condições materiais próximas assim. A título, eu também tenho essas dúvidas assim, mas assim, a título de pesquisa, eu indicaria para você dar uma olhada naquela Fundação P2P, sabe? Porque ali eles advogam essa organização de redes distribuídas, então tem muito debate sobre também redes blockchain, que são justamente isso. Que blockchain pode também não ser distribuída, pode ser descentralizada. E aí,
ela fica até muito mais poderosa quando ela é descentralizada. Mas, por exemplo, o Bitcoin é uma rede distribuída que é muito... Qual é a diferença entre distribuída e descentralizada exatamente, que eu não estou sabendo? Deixa eu te mostrar aqui exatamente a diferença. Espera aí, rapidinho. Stella, oi. Eu tenho um orientando de mestrado que está fazendo a dissertação dele sobre Bitcoin. Se você quiser, depois a gente coloca em contato, se você quiser marcar alguma coisa com ele também. Ah, pode ser, pode. Eu convido ele para o próximo. Vamos fazer esse próximo com Deleuze. E aí chama ele para falar também. Deixa eu fazer um. Deixa eu mostrar aqui. É que a gente está falando de diagrama. Ah, meu Deus. Não, peguei a tese errada. Espera aí, gente, rapidinho. Mas, enfim, eu só queria também dizer que, assim, eu não estou falando que não existe distribuído, que não existe, enfim, mesmo sem saber a diferença entre distribuído aí, e descentralizado. O que eu quero dizer é que, na verdade, é o seguinte, a rede, ela tem uma topologia, tá? Como são redes complexas, e elas têm, na verdade, podem assumir várias topologias, né? A web... é uma rede descentralizada, ou seja, o descentralizado significa que ela tem vários centros, né? Não é que uma pessoa mande, é cada rede, cada ponto de, no caso a plataforma, é um centro de comando. E ela centraliza em torno dela. Isso é uma descentralização. Aí você tem vários tamanhos de rede, uma pequena, uma maior e tal. Sim, aí teria como se fosse hierarquias e sub-hierarquias. É, não tem um só centro, mas tipo... Então, rede propriamente dita, só existe uma, que é a distribuída. Descentralizada não é rede. Como? Você consegue ver aqui? Centralizada, ela tem um centro, ela forma uma estrela, tudo em torno dela. Eu estava pensando exatamente nesse gráfico, acho que não sei se você tinha me mostrado, eu tinha visto ele, eu estava pensando justamente nisso. Descentralizada, tá vendo? Ela tem vários centros e ela vai criando uma estrela em torno desses vários centros. E aqui forma outro. E a distribuída. A distribuída é interessante. Internacional, alguma coisa muito parecida com isso. Ah, é? Exatamente. Aí. Bom, mas enfim, eu só acho assim que a gente pode tentar seja descentralizar, seja distribuir as relações, ou seja, desfazer hierarquias em determinados níveis da computação global. Mas isso não significa que em determinados níveis haja hierarquias operando para que essas redes descentralizadas possam sequer existir em um nível determinado. Ou seja, existem vários níveis de abstração que se condicionam e que não necessariamente dá para tudo ser plano em todos os níveis, entende? Porque, sei lá, para eu produzir enfim, você quer ter computadores que vão estar interligados, sei lá, circulando um torrent, sabe? Eu tenho que ter as condições de que esses computadores... O computador em si, ele é um estado extremamente totalitário, né? Enfim, eu acho que se torna uma política sempre contingente, assim, de ver onde eu tô, o que que tá se sobrepondo ao quê e que reivindicações, né? E com que direito que essas sobreposições estão se articulando e tal.
Mas eu sigo achando que a política do distribuído é uma extremamente interessante no nosso mundo, assim, isso que eu quero dizer. A questão é que uma organização distribuída, ela elimina justamente esse agente de confiança. Ela também distribui a confiança na rede. Porque eu não preciso do Uber, por exemplo. Eu posso ter um agente de confiança que, se eu quiser, pode ser até um profissional da minha escolha, que vai ser o meu agente de confiança, entendeu? Por exemplo, para mediar uma relação de compra e venda, um serviço. Ou posso contratar direto com o que é o P2P, né? Vai direto sem intermediação. Então, isso tudo está sendo discutido, e eu acho que essa questão das criptomoedas, elas também levantam esse debate sobre forma de organização, porque criptomoeda pode não ser necessariamente moeda, né? Pode ser um criptoativo qualquer, pode determinar uma relação muito abstrata, inclusive financeira, que não necessariamente signifique moeda. Pode ser até uma relação societária. São coisas que eu tenho pensado, assim, ainda muito crua no debate, mas são coisas que eu tenho pensado em algumas discussões que eu tenho levantado, como o que eu busco mesmo na minha pesquisa é pensar formas de organização do trabalho. Então, estou tentando compreender como ocorre no capitalismo, né? Entender o processo, como é que o capitalismo funciona, para conseguir pensar uma forma antagonista de organização, né? Então, é basicamente esse o debate. E aí eu acho que lá o P2P Foundation vai ter muitos artigos lá, depois você dá uma olhada no site dele. Mas tem coisas ali que podem te interessar. Tem muitos intelectuais também dessa área que participam dos eventos. Isso que eu acho que você tinha que adotar o codinome Pri2Pri, mas você não quer. Qual? Pri2Pri. Tipo, Pedrosa Pris, você tinha que ser a Pri2Pri. Gostei, vou adotar. É isso, gente. Mais alguém? Vamos falar mais? Mais alguma questão? Pri2Pri. Ah, só para jogar dois tostões aí na conversa de vocês, eu acho que uma questão essencial é justamente pensar em como a economia dessas plataformas funciona, né? Porque eu acho que, claro que as formas de organização, quer dizer, aquilo que a gente pensa de maneira representativa, né, o desenho da coisa, é uma questão importante. Mas eu acho que ela sozinha é mais ou menos como ficar discutindo se é pirâmide ou não é pirâmide, sabe? É uma questão meramente representacional. A questão como é que os fluxos atravessam ali, em que tipo de direção, né? Porque, justamente, a gente tem que pensar assim, talvez o Zé Tom um pouco menos, mas todo mundo aqui, Leonan, Priscila, eu, a gente chegou na internet quando era só mato, então a gente já viveu bastante, né? Essa realidade aí. E a gente lembra que a vida na internet era muito mais diversificada do que ela é hoje, bizarramente. Quer dizer, é uma coisa muito paradoxal, porque ao mesmo tempo que você tem uma multiplicação gigantesca de possibilidades, plataformas e possibilidades cada vez mais livres e mais autônomas, por outro lado, existe uma espécie de buraco negro, né? Em que algumas plataformas específicas sugam boa parte da atenção, dos mecanismos de economia atencional e do tráfego também. Então a gente fica basicamente, né, sendo hipercolonizado pelo Google, pelas suas várias plataformas. Nossos dispositivos de vídeo são basicamente o YouTube, né? Aí algumas plataformas alternativas, né, que vão ter que financiar suas produções, como, por exemplo, Netflix, Amazon Prime, nananana, HBO Go, e assim vai. Mas, basicamente, a gente fica nessas plataformas.
Nosso tempo online é gasto fundamentalmente no Facebook, no Instagram, no Twitter, né? Alguns aí, os mais jovens, né? Tipo o Zé Tom, mentira, não sei se o Zé Tom tem esses troços. No TikTok. Murilo, você é da época do sol. Eu sou da época da onde? Ou você é da hora? SBT Online, lembra disso? Puta, sim. Porra, cara, meu primeiro e-mail foi do Ball, pra você ter uma ideia. Ah, é? Que merda, né? Mas enfim. Eu cheguei no link, pelo menos. Né? Diga a sua idade dizendo qual foi seu primeiro e-mail, né? Sem dizer o número. Não, meu Mas quer dizer, todo esse processo é paradoxal e o que eu acho que é, que é a questão, Priscila, passa muito pela questão da economia, que é o lance do pressuposto implícito. Então, aquilo que efetivamente vai determinar como é que um fluxo corre, para onde corre o tráfego, por que todo mundo preferiria o Uber a alguma alternativa cooperativa, por exemplo, e isso sem pestanejar, tá fundamentado uma série de pressupostos que são efetivamente econômicos, como, por exemplo, plataformas cooperativas têm a capacidade de gerar a mesma escalabilidade que um Uber tem? Tem a possibilidade de ser um grande, assim, grande mesmo, um grande, significativo player de mercado, a ponto de conseguir antagonizar economicamente com o Uber? Tem a capacidade, que esse é outro ponto importante quando a gente olha para essa nova economia que está surgindo, né? Boa parte dessas empresas, elas dão prejuízo por anos a fio. Assim, às vezes uma década, às vezes 15 anos, 20 anos de prejuízo, até começar a dar lucro. Uhum. E quando começa... Uber dá prejuízo, o Uber. É, o Uber dá prejuízo, o Nubank dá prejuízo, né? Eita, travou. Pega um exemplo, assim, essas empresas de tecnologia mais disruptivas, mesmo que elas estejam produzindo bens materiais, né? Pensa, sei lá, tipo, na Tesla. A Tesla está, tipo, hiperinflada. Eu não sei quantas vezes lucro, porque eles também não estão dando lucro, mas, sei lá, uns trimestres aí atrás, o caixa operacional deles positivou. E a ação, bum, estourou. Então, quer dizer, outra coisa que tem que pensar, né? É se uma cooperativa tem o intuito, consegue, quer, se é politicamente relevante, né? Ou se é politicamente coerente, participar do mercado de ações. Porque onde é que ela vai captar capital, né? Então, eu acho que essas são as grandes questões. Esses pressupostos implícitos, de alguma maneira, eles definem quem são as big techs, por que que elas são grandes players no mercado, por que que elas conseguem gerar uma escalabilidade gigantesca, né? É só pegar aí, claro que as empresas elas têm estratégias diferentes, mas, por exemplo, receita de Facebook, receita de Google, é basicamente advertisement, né? Propaganda. E essa propaganda, ela não seria viável, ela não seria imaginável, ela não teria valor nenhum se ela fosse feita para um público reduzido. Então, esse é o tipo de estratégia que você realmente tem que englobar o mundo. Você tem que englobar, tipo, bilhões de pessoas num mesmo nó, né? Fazer o seu próprio nó, produzir esse mesmo nó e trabalhar com esse nó como mecanismo. Por isso que eu acho que vale a pena a gente começar a pensar um pouco também nesses horizontes de... Vale a pena a gente começar a pensar que a gente está efetivamente fazendo parte dessas redes. A gente não está tão fora delas como a gente pode imaginar. E pelo contrário, né? A grande parte do mecanismo de valorização que está envolvido em cada uma dessas operações, aí nas diferentes estratégias de cada um desses players, está diretamente vinculado a nossa constituição biofísica e afetiva. Então, uma coisa que eu tenho tentado pensar também ultimamente é isso. E isso, assim, em várias dimensões, né? Eu tinha uma discussão há umas semanas atrás, o Agami andou publicando uns textos dizendo que... Ah, não dizendo isso, mas, enfim, aquela ideia de que a política tinha acabado, porque a corporalidade das alianças já não é mais possível e tal, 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 tal. Eu dizia, cara, tudo bem, né? É uma coisa importante, né? Ninguém está dizendo que não. A Gama até certo ponto tem razão. Sim, tudo está muito mais difícil com o coronavírus, medidas de segurança sanitárias, etc. Mas, assim, os nossos corpos estão realmente menos implicados na rede e nessas plataformas do que eles estariam na rua?
Claro que é diferente, claro que está numa outra dimensão, mas a implicação biopsíquica, fisiológica, afetiva, ela ocorre menos nas plataformas do que ela ocorre nas ruas. É outra dinâmica, mas me parece que é isso, é basicamente economia de atenção, é advertisement, é você literalmente, né, vampirizar a criatividade, as relações, os afetos, né? E esse capitalismo, ele é muito menos imaterial do que a gente poderia pensar, porque ele justamente está sustentado nos corpos. Ele está sustentado na capacidade de criação, de relação, de afeto. Então, eu acho que essa cibernética de que fala o Zé Tom e essa tua tentativa também de pensar mecanismos por meio dos quais o trabalho possa se autovalorizar, se utilizando das plataformas como literalmente uma plataforma, né, para você poder fazer isso. Levantar voo, né? Tem que passar por essa dimensão que é desses pressupostos implícitos. Então, eu acho que eu falei muito de pressupostos implícitos hoje, mas é justamente porque eu acho que aí, nesses pontos cegos, é na tentativa de esquadrinhar esses pontos cegos que a gente vai encontrar a verdadeira força do diagrama. Acho que o diagrama é muito menos um desenho da rede tal como ela se estabelece do que uma tentativa, e eu concordo com o Zé Tom, quando eu falei da questão, Zé, do movimento de parada, é porque me parece que o Kelsen faz isso, né? Não que eu acho que seja assim. Ele está realmente pensando numa totalização, né? Mas eu não acho que a totalização seja possível. Eu acho que ela é didática, ela tem sua função, tudo bem. Mas é isso, eu acho que a gente está muito afinado aí com as ideias, apesar de estar pensando coisas diferentes, né? Em pontos diferentes. Eu acho que está todo mundo buscando, sem querer, os pressupostos implícitos dos próprios problemas, e é nesse ponto cego que talvez esteja alguma saída, assim, eu acho. Enfim, só dois tostões aí para a gente comentar um pouco sobre esse negócio de. Não dá para falar de plataforma sem falar de capitalismo, né? Eu achei assim, queria só tocar nessa coisa que tu falou, sem dúvida, né? Acho que tu deve conhecer o livro do Czernicek, do Platform Capitalism, ou não? Sim. Eu acho interessantíssimo assim esse negócio do Uber e tal que vocês estão falando de operar no débito, porque é basicamente uma política do tempo implicada nisso, que já era no esquema do Kelsen também. Isso é um dos sentidos em que eu acho que o esquema do Kelsen permite pensar as plataformas jurídicas, porque a articulação temporal, né, é um negócio fundamentalmente da estruturação do tempo, assim como é em Kant, né? Deleuze fala que o Kant pegou o tempo circular do mundo antigo, cortou e transformou no tempo linear, né? Cortou através do esquema transcendental como ele o estrutura. E eu acho que Kelsen faz a mesma coisa com o direito, transforma o direito numa máquina do tempo, numa máquina futurizante, no sentido em que ele casa essa estrutura normativa com essa ideia de uma eficácia que a gente tem que esperar que ela vai, né? A gente está investindo de certa forma ao assumir uma postura cognitiva em relação ao direito que supõe que esse é o direito, a gente está meio que botando as nossas ações de alguma forma na ideia de que esse direito continuará sendo eficaz, ou seja, vai continuar fazendo as coisas acontecerem. E, de certa forma, é como se fosse um direito ao futuro que é reivindicado por cada uma dessas plataformas ao dizer todos vão investir no Uber porque o Uber vai ser a plataforma, supondo-se que essas coisas funcionam de uma forma monopolística pela sua própria natureza, que vai ser uma, né, que alguma vai ser a plataforma. Então, enquanto o Uber conseguir ter essa pretensão de direito ao futuro desse aspecto do nomos da terra, da distribuição do transporte, da distribuição das movimentações humanas e tal, todo esse diagrama urbano e enfim, sabe-se lá mais o que, de carros elétricos, tudo que ainda nem existe, né? O Uber já parece que está se vendendo como o nomos, o diagrama desses carros autônomos que a gente nem sabe quando vão existir. E nisso se funda a capacidade dessa plataforma de concentrar esse poder que dá essa escalabilidade, que dá essa possibilidade material disso acontecer. Ou seja, eu quero dizer que como se fosse uma política em que não bastaria nenhum esquema das plataformas cooperativas se ele não viesse casado a uma política do tempo, a uma pretensão de dizer não necessariamente o futuro é do comum, o futuro vai ser do comum
o Uber não vai se sustentar porque em algum momento as pessoas vão se dar conta que o que elas querem é uma plataforma do comum distribuída e não esse esquema aí. Então, tipo, né, você teria que disputar esse futuro para conseguir ou alguma coisa que não fosse o futuro, nesse sentido linear, nesse sentido aceleracionista, de que nós temos que tender a uma absolutização das coisas. A gente teria que conseguir sair dessa temporalidade, né? Sair dessa temporalidade que, no contexto das mudanças climáticas e de tudo que a gente está vivendo, pode ser facilmente uma temporalidade mortífera, né? Ah, da qual não está claro que seja que a gente tenha muitas chances, né, de conseguir escapar, mas me parece que isso entra muito em jogo. Não sei, gente, daqui a Bom, pouco é eu isso. vou Eu. jantar. A cabeça já está. Estou querendo escrever as duas páginas já depois desse bate-papo. Sobre essa coisa do tempo, tem uns artigos sobre Kelsen que falam. Tem uma que fala que é da teoria pura como um buraco no tempo e que relaciona isso com o protestantismo do Kelsen, que eu acho interessante, assim, de pensar. Ah, mas legal, acho que deu pra gente cobrir bastante coisa aí hoje. Eu tô bem satisfeito. Depois, se vocês quiserem aí, além do Cernishek, tem uns outros livrinhos que são interessantes sobre capitalismo de plataforma. Não só sobre capitalismo de plataforma, mas sobre essa nova economia. Alguns são até bem triviais, assim, de economistas que fazem trabalho de divulgação, mas que dão conta de esquadrinhar essas tendências, né? Tipo, esse cenário de the winner takes it all, né? Que é isso. É a plataforma que vai. Eles vão entrar numa espécie de competição, né? O próprio Cernishek chama isso de guerras entre plataformas, né? Mas a ideia é justamente que uma domine, se não todo o mercado, né? Então tem uma tendência monopolística que não necessariamente vai se realizar, mas uma boa fatia, né? Uma fatia assim, substancial. Então é basicamente o que acontece hoje com a Netflix, mas agora ela começa a encontrar competidores, né? A Amazon Prime vem a HBO, a Disney está desenvolvendo uma outra, ela tem que competir já de antemão com a, sei lá, com Torrent, com outras possibilidades. Então o que acaba acontecendo é que justamente porque você tem essa possibilidade, né, de um uso multimodal das plataformas, você pode ter uma concorrência entre elas. Agora, o grande problema é que parece que por causa desse uso multimodal você não vai ter uma hierarquia. E talvez você não tenha mesmo, porque você pode tranquilamente usar o Uber o dia que está mais barato, o 99 no outro dia que está mais barato, e a pé no dia que você está sem dinheiro, sabe? Você vai usando os modais que existem, né? Assim, do Uber à sola de sapato. Mas isso não implica necessariamente que. Esse é outro ponto, né? A gente está olhando muito isso também do ponto de vista do usuário, como se o usuário fosse simplesmente o destinatário final da coisa. E a Priscila está tentando olhar isso mais do ponto de vista do trabalho. Eu tenho visto muito essa questão do trabalhador mesmo, né? Do cara que vai fazer o serviço, fazer o micro trabalho, meio que numa situação de vassalagem mesmo, assim. Eu olho para a plataforma muito numa configuração que me parece neo-feudal, em que você tem uma espécie de senhor feudal que não é exatamente soberano, né? Você tem, portanto, uma espécie de pluralismo jurídico mesmo, né, dessas plataformas determinando formas de vida, modos de atendimento, literalmente protocolos, né? Como é que você executa uma tarefa de entrega? Com o coronavírus fica muito claro, né? Você pode escolher o protocolo, ah, eu quero com contato, eu quero sem contato, eu quero que o cara entregue na soleira da porta, eu quero que ele deixe na portaria, eu quero encontrar pessoalmente o entregador. Então, esse micro trabalho que vai sendo agenciado, assim, ele é justamente porque ele agencia esse meio termo, né? Na brincadeira que a Priscila propôs aí, na analogia do palitinho, essa parte de madeira, ela só é morfologicamente horizontal. Ela não é horizontal. Tem uma série de despotismos que estão ligados aí. Se a gente fosse ficar só com os aplicativos de comida, porque primeiro, a gente abre um aplicativo de comida. Como usuário que vai consumir, né, esse serviço e o bem, né, sua fome já está totalmente codificada, né? Porque tem muita opção? Tem, mas são aquelas opções.
E aquelas opções você vai escolher em função, por exemplo, do preço da entrega, da taxa, do tempo, né? Enfim. Né? Você recebe promoção, aí você vai ter que comprar porque você ganhou o cupom, né? Exato. E além disso, quer dizer, além dessa codificação, que é a codificação do cardápio, tem a codificação da outra ponta, né? Que é a do trabalhador mesmo, que vai ter que seguir os protocolos, vai ter que ser simpático, né? Não pode estar num dia ruim nunca, porque, enfim, ele vive da sua reputação, ele vive das estrelinhas que ele recebe, das notas. Então, por isso que eu digo que a questão organizacional ela é importante, mas ela é importante se ela for pensada justamente como esse fluxo de governo. E aí que eu acho que a tua pesquisa toca, a do Zé Tom, que é como converter, né, essas plataformas que são claramente assim, despóticas, né, neofeudais ou soberanas, né, em plataformas de em sustentáculos para alguma espécie de autogoverno, né? Uma espécie de autocibernética, né? Como é que a gente vai se autogovernar? E a gente toca no Kant e no Rousseau de novo, né? Que é o grande problema da modernidade, né? Como é que a gente vai sair da condição de minoridade? E parece que a única condição para a gente sair da condição de minoridade é tentar esses devires menores, né? Dentro da própria plataforma, pelo cooperativismo e tal. A grande questão é se isso vai ser o suficiente, né? Porque o grande ponto é se isso vai conseguir devir todo mundo, né? É, Então, eu não sei vou lá. ter como desenvolver isso, mas eu queria só fazer manifestar minha discordância, porque eu não estou indo pelo caminho da autonomia e tal. Eu acho que a autonomia, justamente, é demasiado moderna e tal, né? O Kelsen constrói a democracia como auto, tipo, né? Tu tem que mediar da tua vontade através do direito e se ela voltar para ti é a autonomia. Eu acho que o negócio agora é heteronomia. Tipo, só que radicalizar a heteronomia até ela chegar fora das plataformas, fora do humano, fora de tudo, entrar em ecologia com o planeta, porque a autonomia já está causando mais problemas do que soluções, eu acho. Disso, Ah, hein? Eu não tinha isso daí pensado se explica nisso. outro dia, que a gente vai ter que entender melhor, mas parece interessante. Bom, então eu vou finalizar nosso papo. Já são 9h46. Alguém quer falar mais alguma coisa? Não, então aqui Fala queria com você. agradecer muito vocês, adorei o bate-papo, estou com várias coisas na cabeça. É, vamos marcar o próximo, então, da configuração imagética do direito aqui com o Leonan, o Zé, o Murilo, o aluno do Leonan, que ele vai chamar. O pessoal que está vendo o vídeo gravado, por favor, dá o like da plataforma aqui no vídeo. E se inscreve no canal. E a gente fica por aqui. E até o próximo. A todos aí, Priscila, mais uma vez estamos juntos, Murilo.